Opa, tá alto já pra... Opa, boa noite a todos, boa noite, boa noite, boa noite. Todos, porque todos e todas é redundância, né? Então é todos mesmo. Opa, tá caindo aqui o... Cadê? Deixa eu abrir baixinho aqui. Pelo menos para quem está em casa, está ouvindo abrir baixinho. Opa, beleza? Estamos começando aqui mais um cast entrevista. Estamos começando aqui nesta noite aqui de segunda-feira. Hoje é dia, confirmando aqui, hoje é dia 15 de janeiro de 2024, aqui no estúdio da Rádio Cast TV, começando mais um Cast Entrevista! Aê! E aqui recebendo o nosso amigo, meu amigo aqui, é Noé, igual o irmão que veio a semana passada, eu falei que Noé, quando saiu da arca, né? Saiu da arca e encontrou nós dois, né? Eu e ele, quer dizer, encontrou ele, aí depois... Poucos anos depois encontrou eu, né? Mas no caso, aqui é outro também que pisou na. Não entrou na arca, mas pisou na lama também. Não, tô brincando, né? Não somos tão velhos assim, não. Nosso amigo aqui, ó, Haroldo Cerqueira, pastor, evangelista, nosso amigo de muitos anos, Haroldo Cerqueira. Nosso amigo Haroldo! Aê! Faltou o estagiário ali com os efeitos sonoros. Faltou o Adriano também, tá trabalhando também. Tá dizendo, tá trabalhando. Ó, vai vendo. Dá uma boa noite pro povo, Haroldo. Fique à vontade aí. Opa, paz do Senhor, povo de Deus. É um prazer retornar, né?
a Rádio Cast TV, é um prazer estar aqui, Pastor Renilson, né? Faltou os nossos amigos aqui, da bagunça, né? Porque aqui, quando se reúne, esse povo aqui é uma festa. Então, em meia correria de trabalho, né? Família, igreja, mas é muito bom a gente estar aqui com os irmãos, né? Tá podendo falar da palavra de Deus, falar da atualidade, entre outros assuntos, né? Então, uma boa noite para você que está chegando aí, compartilha, né? Compartilha com seus amigos, com seus familiares e seja muito bem-vindo, né? Desejamos a você, assim, uma noite interativa na presença de Deus e também entre os amigos. Opa! Sua presença aqui. Que nos trouxe alegria. Eu ia trazer o violão e esqueci o pandeiro, tá? O pandeiro tá ali, ó. E eu trabalhando hoje, lembrando, chegar em casa, às vezes eu encontro o violão para nós fazer um som lá. Cantar as corinhas. Oh, esqueci, rapaz. Olha. Ontem eu lembrei de você. Eu tinha matei saudade lá na igreja cantando corinhos. Os irmãos até se espantou, né? Que hoje, hoje em dia o pessoal não canta, mas o negócio é o worship, né? É. Worship, ó. Chico. Cantamos lá uns Jacó Segurou Anjo. Eita, deixa eu só ver aqui um negócio aqui. O povo tá dizendo que o som tá bom. O som tá bom, pessoal? Opa! Você que ó, tem pergunta aí, vai compartilhando. Eu tô compartilhando aqui no Face aqui, pro pessoal aqui. Tô compartilhando. Tem até um jacaré aqui já, ó. Jacaré da rodoviária lá de Arujá, lá, ó. E aí, meu amigo? Opa, depois, ó, marca aquele cafezinho lá com o prefeito de Arujá pra nós conversar com ele lá, ó. Agiliza aí pra nós. E vamos ver um dia também pra você estar aqui, ó, batendo um papo conosco aqui, tá bom? Aqui na Rádio Cast TV. Pega o nosso telefone aí, na página tem o telefone da rádio. Tem o meu telefone também, pessoal, tá aí, ó. O mesmo número que está aí do Pix é o do meu Zap também. Pode mandar mensagem aí, tá bom? É o número da rádio e também o número de um dos meus números do Zap também. Pega aí, ó. É 11 96980742. Entra, pode chamar lá depois para nós bater um papo e marcar também para você estar vindo aqui a gente bater um papo aqui. Beleza? Vai entrando o pessoal também aí. Cadê? Já a gente vamos continuar o nosso bate-papo aqui, né? Opa, cadê? Eu mandei aqui pro... Deixa eu compartilhar aqui no Face, no normal, no Face povo, aqui, né? Porque senão o pessoal já tinha, a gente tava, cadê? Não vai ter o programa não? Não começou não? Eu falei, calma aí, estamos começando aí. Deixa eu colocar. Gente, este programa é um oferecimento... é um oferecimento de... King Lar. Você que está precisando de marca estética, de luxo, de qualidade, é na King Lar. É patrocinador oficial aqui, ó. Patrocinador master aqui do Cast Entrevista de segunda-feira, né? Que aí tem também o Cast Entrevista de terça. E tem versão. E tem também programas especiais também, algumas sextas-feiras também do mês. É para atender, né? E, ó, você que quer anunciar na Rádio Cast TV. O telefone é 11 96980742. Anuncie aqui, ó, na Rádio Cast TV, no podcast Entrevista, também no programa, nos outros demais programas aqui da Rádio Cast TV, né? Tem o podcast O Negócio do Século XXI, que é com Glinda Alberto. Isso é bom. É um programa só sobre negócios. É o Glinda Alberto e a Pri Locatelli, a Priscila Locatelli, bem famosa também, Locatelli Cume. Então, no caso, o programa deles é toda segunda, às 18 horas. Hoje que não teve. Hoje é aniversário do Glinda Alberto, foi comemorar. Parabéns. Então, você que quer anunciar, anuncia aqui, hein? Rádio Cast TV, porque não é só no podcast. É no nosso site, é no Instagram da rádio, é nas páginas também da rádio. Também tem no TikTok, no Kwai, ou Kawai, né? Tem gente que fala Kwai, outros falam Kawai, né? Depende do Kwai. Eu falo igual eu falo, Kwai, seu app de vídeos curtos. Isso aí, ó. Então, anuncie. E a King Lar, marcas estéticas de luxo, de qualidade. Você aí tem salão de beleza, trabalha aí com cílios, sobrancelha. Então, olha só, é trabalho, marca de luxo de qualidade e com o melhor preço de São Paulo. Tanto que ele está indo entregar, a King Lar, ela está indo entregar, o Adriano vai entregar no interior de São Paulo, está indo em vários lugares. Por quê? Por causa da qualidade e do preço. Porque não adianta ser também ter preço e não ter qualidade. Tem qualidade
no produto, qualidade na madeira, no estofado, tudo. King Lar, marcas estéticas de luxo. Também ele trabalha com cabeceira, mas deu uma parada porque as marcas tá... A marca tá demais. Então tem que aproveitar o hype aí. Então, entra no Instagram, @ King Lar Oficial. Só colocar King Lar Oficial. E o telefone tá aqui, ó. Telefone da King Lar, cadê? Já pulou aqui. Telefone da King Lar é o 11 9 8048 0494. 11 9 8048 0494. Isso aí. Opa, também aqui, ó, o nosso irmão, nosso amigo aí, ó, ali de Santa Isabel, Mauriceno Lira. Olha, opa, só. Deus abençoe, meu irmão. A paz do Senhor, tudo bem? Que Deus abençoe. Ele colocou, ainda é Natal aí? Aqui. Aí, ó. Não, nós tiramos o restante da decoração, só ficou as luzinhas só, né? Estamos no Natal, ritmo de Natal, a paz do Senhor, vaso. Ó, esperamos você aqui novamente, hein, meu irmão Mauriceno. Cantou, tem os clipes, depois eu te mando os clipes dele também. Tá gravando também os clipes, já gravou dos louvores dele alguns clipes. Depois eu te mando, é bênção de Deus, hein? Ele já é nosso convidado ali na Assembleia de Deus, Cidade Líder. Aí, ó, já é convidado para ir louvar lá, ó. Assembleia de Deus, Cidade Líder aí. Cidade Líder, conhecer o povo de Deus. Conhecer o povo de Deus. Deixa um louvor lá na hora. Eita! O Mauriceno Lira também, eu não ia passar agora, mas já falando também, ó. Tem a 100% Soluções em Pintura. 100% Soluções em Pintura. Faz serviços de reforma em geral. Não é apenas pintura também. Eles fazem serviço de reforma em geral, jardinagem, demolição, elétrica, hidráulica e alvenaria em geral. É na 100% Soluções em Pintura, hein? E o telefone é 11 9 7236 4179. Repetindo, é o 9 7236 4179. 100% Soluções em Pintura. E outra, 100% Soluções em Pintura, ele também faz serviço também de pré-moldada. É que eu não coloquei aqui. Eles estão trabalhando também com casas pré-moldadas também. É a 100% aí, ó. É. E outra, também a 100% Soluções em Pintura, também abriram também um lava rápido e estacionamento ali no centro de Santa Isabel também, hein? Parabéns aí, pastor Mauriceno, meu amigo. Sucesso, que Deus continue abençoando, hein? E estamos esperando você aqui para conversarmos, para você estar começando o seu programa aqui também conosco, abençoado. Amém? É, continuando aqui, opa, é, o Quinho também, do Piratininga 2, é suplente vereador e ganhou para o Conselho Tutelar, foi o segundo mais votado de Itacoaxetuba ali, ó, na eleição, lá para o Conselho. Tomou posse, essa, se eu não me engano... Me corrija aí, Quinho, meu irmão. Acho que foi essa semana que ele tomou posse. Não, foi a semana passada. Agora fugiu. Acho que foi dia 10, semana passada, né? Tomou posse ali. Foi o segundo mais votado da cidade de Itaquá, ó. Parabéns, hein? Parabéns, Quinho. Deus abençoe. Opa, Deus abençoe, Quinho. Hoje ele estava falando, ô, pastor, domingo estou lá na igreja, lá, domingo estou lá. Com certeza ele vai abençoar muitas famílias. Em nome de Jesus, ele já tem um projeto social lindo lá, a qual ele sempre vem conseguindo coisa com o prefeito, que é o doutor Eduardo Boing, também é o prefeito, uma ótima pessoa, tive o prazer de conhecê-lo. Ajuda o projeto social lá do Quinho também. E o Quinho já ajudava, vai continuar ajudando muito mais. Irmã Eleni Braga também. Amém? Deus abençoe também. De Madureira, minha esposa Eliude também. Gente, vai compartilhando aí, que Deus continue abençoando a todos. Mas eu estou sentindo falta da família Oliveira aqui. Rapaz, cadê o pessoal? Cadê o povo? Estão de maus crentes, misericórdia. Eita, ó, cadê, ó? Meu Deus, cadê os crentes? Cadê os crentes, rapaz? Olha. Deus abençoe, irmã Eliude. Saudade de vocês, hein? Marcar pra gente dar uns glórias lá. Eita, Deus! Aleluia. Eu não vou porque o pastor de lá não me convida, viu? Mandar um recado pro pastor de lá. É mesmo? Quem é esse pastor lá? Que não convida os irmãos, viu? Não sei que coisa. É que o pastor de lá fica sem jeito, assim, de convidar você pra pregar pra 8 pessoas. Não precisa pregar, não. A gente vai pra ouvir. A gente fala assim, vai convidar ele pra chegar lá, tem meia dúzia. Hoje, quem vê assim. Não, mas, ó, vou te convidar mesmo. Só você não tiver problema em pregar pra poucas pessoas. Não, vou só pra louvar, cantar um corinho. Ah, é? Eita, vamos puxar os corinhos.
tamborinho de fogo. Então, gente, estamos aqui conversando com o Haroldo. O pessoal vai entrando aí. Vamos conversar com ele aqui. Hoje eu estou com medo da pauta, viu? Que essa pauta dele é um perigo. Já tá. Ó, aí eu já peço pro convidado. Vamos, cadê a caneca? Ia pegar o copo ali, ó. Quiser pegar o copo ali, ó. Quiser tomar na caneca. A caneca chique, estou esperando a minha chegar. Eu esqueci de pegar o copo ali, os copos. Para nós tomar o quê? Meu Deus, ele escondeu ali, ó. Só não trouxe o bolo. Tampa, tampa só para ela não... Não, né? Não, mas é propaganda, não. Eles não estão pagando? Pagando, não. Aí, ó, até a água, tiramos o rótulo. Opa, essa aqui eu não tirei, não. Tem que colocar Cast TV. Aqui eu não tirei, não. Opa, cadê? Deixa eu colocar aqui, essa ó. Essa daqui não vamos falar a marca, não. É só a moreninha. É a moreninha do Brasil. Aí tem gente que fala, não, é do Di. Eu é falo do Di, não. Eu comprei a minha. Tá pago, né? Eita, olha, não soube colocar. Coloquei aqui do jeito que... Opa, mandar um abraço para o Adriano. O Adriano, quando vinha, que enchia a mesa de... É, o Adriano trazia uns docinhos, as balinhas aqui, né? Mas agora que vai melhorando, né? Vai diminuindo, vai economizando, né? Eita, um abraço também para a Cida, que mesmo que ela está vendo agora, ou vê depois, a Cida de Bolos também, ela faz uns bolos Cida de personalizados. Bolos, Deus abençoe. Olha. Final do ano passado, você não veio, teve bolo, teve os negócios ali, a cidade também, teve... Rapaz, ó, perdi, tava bom, hein? Perdi a hora, na verdade. Eita! Do Natal. Gente, vamos conversando aqui. O ano passado, o Haroldo veio aqui, né? E veio ele e veio o Cristãozinho também. E teve um problema, nós estávamos no começo, lembra que a live caiu? Caiu. Deu problema, meu Deus. Mas foi bom, foi um efeito especial, né? Aí, e o especial foi, meu Deus do céu, que bagunça foi aquela. Não, não teve um igual aquela, não teve. A desse ano não foi, não teve. Vamos trazer de novo o Cristãozinho. Vamos organizar também para fazer um outro especial aqui. Agora tá bom, tem mais espaço. Show. Aqui para a gente dançar, hein? Agora. Deus abençoe, olha quem chegou agora, irmã Josiane Gonçalves, Deus abençoe. Deus abençoe, irmã Josiane. E também... Compartilha aí com a família, hein? Isso, opa. E também sabe quem tá com ela lá? A Eduarda, que é a nova integrante da família, tá chegando. É? Aê, Eduarda! A nova integrante, um bebezinho, um bebezinho. Sabia não? Sabia não, faz tempo que eu não a vejo. Segredo. Faz tempo que eu não a vejo. É, então, tem uma bebezinha aí. Parabéns, hein? Parabéns, Josi. A Josi e também, né, o nosso irmão André, né? Pastor André. Ali, Pastor André, presbítero, né? Deus abençoe. Isso, vai estar pregando quinta-feira lá na... Meu Deus! Eita! Está ministrando a palavra quinta-feira. Olha eu já usando o merchan aqui. Ó, de... Usando, ok, ok. Dá o endereço da igreja, convida o povo, convida. Quinta-feira, às 19h30, vai estar conosco o nosso irmão André, presbítero André ali do Jardim Ansal, que é esposo da nossa irmã Josiane, que está aí na live, vai estar ministrando uma palavra de Deus para o seu coração. Nós ficamos ali no Parque Jandaia, na rua João Pessoa, número 486. Parque Jandaia, número 486, pertinho ali de um supermercado amarelo que tem um X bem grande. Tá? Bem grande, bem isso! Bem grande, é ali, não vou falar pertinho, o nome, hein? Do mercado, é do ladinho do mercado. Oh. Lá. Então você que não nos conhece ainda, vai lá. Temos a Assembleia de Deus ali no Parque Jandaia e também tem uma no Tijuco Preto. E tem uma no Tijuco também. Quem está dirigindo é o pai da Josi, né? Da Josiane. Não, ele está no Ele estava lá? Eu pensei que ele estava. Não, ele é do Ansal. Ah, ele é do Ansal, que eu disfarço. É que eu estou confundindo como que você tivesse do Ansal, que aí, olha... O pastor Arce já vai... Eu confundindo, olha, ô Jesus, desculpa, cidade líder. Tive o prazer também de congregar no Jardim Salto, é uma igreja que amo, né, de coração. E vou estar lá também sábado. Ó, oh, enfim, ó. Não é confirmado, mas talvez o Cristãozinho vai. Ó, oh, sábado à tarde vai ser uma bênção lá, é muito gostoso o culto com as crianças. E se o irmão não quiser me convidar para ir no Pegatininha, convida o Cristãozinho. Convidar o Haroldo, o Cristãozinho. Gente, manda pergunta aqui. Deixa eu só mandar aqui pro Lindalberto, que ele mandou a mensagem aqui. Bora compartilhar, a gente. E a Locatelli. Vamos compartilhando. Olha, eu vi também aqui uma irmã que é uma bênção. Será que é a que eu tô pensando que é? A irmã Lauriette. Você conhece? Eu acho que é Lauriette. É ali do Leblon, ali é uma bênção, ela também. Deus abençoe, irmã Lauriette, é uma bênção de Deus, amém, né? Amém, Deus já abençoe. Já orou muito pela minha vida, já ajudou muito, né?
minha vida espiritualmente, orando nos ciclos de oração. Deus abençoe ricamente, né? E também tem muitos irmãos, né? Hoje em dia tá tão difícil a gente ver os irmãos, tá tão corrido a nossa vida. Tá tão corrido a vida que... Tão corrido. Mas graças a Deus, que significa que a gente tá com saúde para poder correr, né? Opa, é isso correr aí. Correr bastante, porque quando chegar na hora também de descansar, vai ser só rede. Opa, calma aí, rapaz, deixa eu abaixar o volume aqui. Opa, o que? Abaixar o volume aqui. Opa, olha, eu todo perdido. Tá tirando é foto, meu Deus do céu. Não, ligando a lanterna, assim. Tô, sei lá, que eu ganhei. O irmão tá nervoso, ele tá emocionado aqui. Ganhei o celular. Aí, celular novo, olha aí. Aí tô perdido ainda, como é que mexe aqui nele aqui, ó. Tá de celular. Então, Haroldo, quando veio aqui, o ano passado, estávamos ainda em outro cenário, tudo diferente. Dois microfoninhos cinzinhos aqui na mesa, tal. E nem era do outro lado do estúdio, lá do outro lado, lá. Bem longe. Lá do outro lado, tá, uma parede toda branquela, aguada. Mas ele foi bem animado, foi legal. A internet caiu, aí o vídeo teve que... A live foi postada de duas vezes. Oh, Jesus. E aquele dia tava bom, o povo tava... É, e o povo tava ali, ó. Ali. Hoje tá, o pessoal tá meio dormindo. O pessoal assim. Tá tímido ainda aqui, e né? Também, eu não compartilhei compartilhei em cima da hora o cartaz. É que o povo gosta de polêmica. Hoje a gente não vai ter polêmica aqui, não. Hoje E aí, viemos aqui. Agora não, agora estamos melhorando. Ó, tá, ali, tá ó. Bonito, só não colocamos o vidro ali, do aquário ali. Daquela onde fica a ilha de edição, a ilha de som, porque ainda estamos esperando ainda vir um ar-condicionado, vir o... Tá chegando. Aí promessas temos, então estamos esperando o ar-condicionado ou o circulador de ar e o vidro para colocar ali e tal, para ficar o som já é bom, mas para ficar cada vez melhor. Então, vamos continuar aqui, o povo foi entrando, vai entrando, quem não vê vai vendo depois, nós vamos entrando aqui. Vai, depois. Gente, vamos começar. Aqui falando aqui, Haroldo, de frente com o Gabi. Ui! Estou aqui falando com o Haroldo, a qual fazer as perguntas que já perguntamos antes, né? Don't rei, don't rai. Meu Deus! É. Então, no caso, hoje não vamos falar do cristãozinho, mas para quem não ouviu, quem ouviu, no caso, você nasceu no Piauí, né? Em Picos do Piauí, né? Mentira que Picos fica lá na Paraíba, eu já inventando. Isso, conta aí a sua história, porque quem está ouvindo e não ouviu, o pessoal lá de Santa Isabel está ouvindo e não conhece, pessoal lá também da rodoviária, Jacaré da Rodoviária, Jacaré, lá de Arujá, toda segunda ele está, ó, eu aqui, manda um alô, também está ouvindo, também ficou de marcar um café lá com o prefeito de Arujá, para a gente conversar com o prefeito, falei, opa, marca aí. É, para quem não conhece, você nasceu aonde? Nasci aqui em Guarulhos mesmo, né? Sou guarulhense. Guarulhense. Da Gema. Eita, pai, baiano igual eu, mas né? Não, é porque baiano, filho de baiano é baiano, né? Não dá pra negar, né? Mas eu nasci em Guarulhos mesmo, né? Ali nasci em Guarulhos lá, mais pro lado do centro, e depois vim pequeno para o Jardim Cumbica, né? Fui criado ali no Tijuco Preto. Quem conhece Tijuco Preto? Né? Ninguém conhece Tijuco Preto. É o Tijuco Preto. É, agora o pessoal tá mais chique, né? Quer chamar Vila Alzira, né? Mas o nome é Tijuco Preto, gente. Não vamos Vila Alzira é do outro lado. É, lá é Tijuco Preto. Eu sou da época que a gente colocava sacolinha, né? Eita, no pé pra... Pra ir pra igreja, né? Colocava sacolinha no pé, achando que não ia sujar. E quando achando chegava na igreja, todo respingado. Mas a gente era feliz naquela época. A gente era feliz. Não tinha dinheiro. Chegava molhado, cheio de lama e ainda adorava Deus. Adorava Deus, dava lugar. Hoje chega atrasado. É. Em cima do horário, de carro. É. De carro e em cima do horário. Reclama. Ainda reclama. Isso quando não chega, antes de entrar na igreja, ainda fica dando a última olhada no celular, não sabe? Assim, calma aí, alguém me mandou mensagem, calma aí. Isso na época que a gente ia andar, subir a pé aquele triozinho ali pra sair lá no... Eita. No centenário, lembra? Papai lembro, Monte. Pai pro Monte lá do Clube dos Pimenta. Esse lá. Dia uma irmã, né? Tomara que ela não veja a live, porque ela vai saber que é ela.
mandou uma mensagem perguntando, né? Oi, mano, não sabe o endereço do Uber, né? O endereço do Monte do Pimenta. É. Que eu vou chamar o Uber. Na minha época, o Uber? Não, Uber, não. Ô, povo Nutella. Era na caminhada, e dando glória, e cantando os hinos da harpa, e evangelizando. E agora o povo tá moderno. O povo quer ir agora até não, pro monte. Quer ir com um monte de... Quer ir de carro de aplicativo. Mas eu nasci aqui mesmo, graças a Deus, minha família é toda de Guarulhos, né? E meus pais da Bahia, eu tive o prazer, depois de mais de 30 anos de vida, e conhecer a Bahia, de tanto que meus pais falaram. Tanto falar, e eu não conhecia. Rapaz, eu recomendo, vai um dia com a sua família, a minha esposa. Aí você foi o quê? Já faz 10 anos? Eu casei com uma baiana, né? Foi? Não, eu vou todo ano, é dia daí agora. Não, mas a primeira vez você foi uns 10 anos? Não, tem 3 anos. Você falou que depois dos 30 anos de vida que você não, foi... Não, é porque eu sou novinho. Que o quê? Depois dos 30. Como eu falo, gente, camarada, 30 anos, que negócio é isso? Eu tenho 30 anos. Eu já tô fazendo 44. Que ele lembra, gente, que ele lembra. Eu falei, sabe aquela unção de Manassés? Eu era criança quando conheci ele. Olha, já adulto. Quando chegava na igreja dele, ele já era o adulto, imagina. Brincadeira, rapaz. E o Haroldo, para quem não sabe, graças a Deus, sempre teve uma... É da família lá de casa, família. Assim, né? Eu sou do lado amarelo, da né? Da família, assim. Se bem que você tinha mais amizade com meus irmãos do que eu. Acho que é porque vocês congregavam junto ali. É porque você é o que trabalhava, né? Eu também quase não ficava aqui. Eu trabalhava no interior, então... É, por isso aí. Eu só vinha para casa uma vez por mês. E quando estava aqui... É que não você era o irmão rico, eles falavam que você era o irmão rico. Meu Deus do céu. Hoje eles estão aqui para se defender, eu vou dizer. Ô, rico, falavam, brincadeira. É... O Arimateia também tinha esse negócio. Ô, rico. Lembra do Arimateia? Ari, que era do Madureira. Ah, sim. O Ari. Aí ele, ô, rico. É, você porque eu não congregava ali na favela. Não congregava ali, não falava com ninguém. Né? Não, ele não se envolvia na comunidade. Eu vinha congregar na Afonso Cunha. É, ele era o... Sendo que a igreja era embaixo de casa lá do Madureira. Era desse jeito mesmo. Por isso que eu não era muito próximo dele, mas dos irmãos dele. Tive o prazer de ser líder, né? Líder, regente dos jovens ali no Madureira. Ó quem entrou. Pastor Genildo. Meu Deus. Meu Deus. Forte. Pastor Genildo tá pastoreando o Alvorada, do Madureira, do Alvorada. Que bênção, lá, eu vou lá. Eu não vou falar nada que ele já está lá acho que um ano e eu prometi de ir lá e não fui ainda. Ou é mais de um ano? Me corrija aí, Genildo. Deve ser mais de um ano. É, mais de um ano. Eu acho que ele foi mais de um ano. Ou vai para 2 anos, né, Genildo? Me corrija aí. E eu falando, eu vou lá e... Será que ele lembra de mim? Acabou o ano. Né? Genildo, lembra do Haroldo? Aí, ó. Haroldo, acho que ele me conheceu ali no Vila Isabel, não foi? Eu acho que ele conheceu, sim, no... Se conhece, Genildo, dá um amém aí e responde se conheceu o Haroldo. Foi do na Haroldo. Sub, na Sub. O eu não Sub do Cubica 2. Ele dirigiu a Sub aqui, ó, também. Foi. Sub do. A, não a do Cubica 2, a Sub aqui de baixo. Aqui de baixo. Ele estava dirigindo, foi aí depois foi trocado, foi mandado lá para agora, foi promovido, pegou uma igreja lá, ó. Meu Deus. Que é aí, ó. Sabe. Genildo, eu sei que lá tem o Palhaço Coxinha lá no Alvorada. O tem Coxinha, o Palhaço Coxinha, mano? É, o Coxinha, o. O Arian, que tem uma propaganda dele ali também, ele vai mexer com a parte elétrica aqui, né? Mas eu vou fazer um programa lá aqui tem com o cristãozinho. O Arian tem o Palhaço Coxinha, ele veio aqui, Palhaço Coxinha e família, ele, a mulher, os filhos, vieram aqui, foi uma festa também, vieram esse ano aqui, não, final do ano passado, vieram, foi uma festa aqui, aí depois ele foi, tirou o nariz de palhaço, conversou normal sobre a profissão dele e tal. Aí depois o palhaço, é lá da igreja também, Assembleia de Deus Madureira, ali do Alvorada, lá onde o Genildo tá. Isso. Mas Genildo, aí ó, precisar ali com a festa de criança lá também, ó, indica, porque o Haroldo conhece também, ó, o Cristãozinho, alegrando toda a festa infantil. É, homem de Deus. O Cristãozinho, hein? Então, Cristãozinho, André Michele. Pastor André, segundo pastor ali no Salca, é o esposo da Josiane. Pastor André, ele tá lá no Salca. No Salca junto com o sogro dele, pastor Junto Gilson. Com o sogro dele, que pastor Gilson. Pastor André, Deus abençoe. Deus abençoe, prazer. Meu irmão, quinta-feira, hein? Pretendo conhecê-lo pessoalmente, amém?
essa família abençoada aí que você faz parte, eu já conheço, pretendo conhecer a vossa vida também. Que Deus abençoe. É bênção, é bênção. É bênção. Então, o que é que nós estávamos falando? É que eu falo... Ai, meu Deus do céu. Juntar os dois aqui. Faltou o Adriano. Adriano, não, a Adriana é que não dá para falar mesmo. O Adriano... Ok, ok. Então, aí veio ali no Tijuco, Ministério Cidade Líder. Eu nasci no Ministério Cidade Líder, né? No ano de... Olha, era adolescente quando... No ano de 98, eu fui... 98 já era um jovem. Já aceitei Jesus com 12 anos. Já tinha os 18 em 98? Não, misericórdia. Não, pai, não esconde a idade, não. Quer esconder, pai. Eu ia fazer 19 e você então, tinha... Você, eu tinha 18, você tinha 12? Eu tinha nada, velho. Não, mas sério mesmo? É, eu era adolescente. Você tem sua idade, por isso que eu tô perguntando. Você tá dizendo pra mim, você era mais velho. Eu tenho 36. Não, mentira. Eu tenho 30, eu fiz 37. Você é da idade do Adriano, eu acho. 37. Né? Adriano também tá com 38, eu acho. Ele é de 85. Ele é mais velho do que eu. 85. Um ano, a gente tem um ano de diferença. É? E eu pensei que nós era quase tudo da mesma idade, assim, eu e você, assim. Não, acho que... Eu pensei que nós era diferença, assim, de 2 anos, eu tinha 43, vou fazer 44 em março. É nada. Em março faço 44, dia 1º. E aí eu pensava que você... Meu Deus. Tinha também Jesus, uns 40, Deus. 41 por aí, né? Não. Sério mesmo? Acho que é o peso do ministério. Não, não é a aparência. Estou falando assim pelo... Da maturidade. Pelo tempo que a gente conhece. É porque é muito por próximo. Por três coisas. É, pelo tempo que a gente se conhece, por duas. Pelo tempo que a gente se conhece e pela também a maturidade que você tem. Já dirigiu igreja e tal. Não que para dirigir igreja tem que ser velho, não. Mas estou falando assim, pela maturidade também. Eu comecei a dirigir igreja, subcongregação, no caso, no Madureira, também eu tinha 30 anos. Você começou primeiro que eu. Então, em 2010. Comecei em 2010. Aí depois, do tempo do Madureira, fui para outro ministério, dirigi igreja lá. Então, por observar você, e pela maturidade e tal, o seu jeito, tudo assim, por isso que eu pensava que, eu falei, olha... Deve ser tão velho quanto eu. Assim. Não, porque quando você me conheceu, eu já ministrava, né? Também, palavra, já pregava isso, já era líder de jovem. Fui líder de jovens mais de 14 aí, anos. Aí por isso que eu pensei, não, por isso que ele já deve mas ser. Mas chegou uma pessoa especial. Chegou aí! Faltou o estagiário ali com o efeito ali do beijinho. Chegou uma pessoa ali, especial ó. Aí. Pode falar aí, ó. Eu não sei se é bom, não sei se é ruim. Quando ela chega, é a patroa quando aí. Quando ela ó. Chega, é para colocar a casa em ordem. Ó, com Aquiles. A minha digníssima esposa, né? Nossa mãe Eusair, Deus abençoe, né? Pessoa que guardou meu coração e abraçou do lado de Deus. E a gente... Deus abençoe. Nossa. O Hendrick também, o Hendrick deve estar ouvindo aí. O Hendrick tem a idade do Vinícius, acho. O Hendrick. É, o Hendrick. Tem meu menino. Mais ou menos. Não, acho que ele nasceu um ano antes. Velho, né? O meu tem 10 anos. Fez 10? 10. O meu também tem 10. Vai fazer em maio ainda. Ainda em maio. Que ele vai faz fazer 11. 10 ainda. Vai fazer 11. E o meu faz 10. Em vai maio? Fazer 11 em abril. Abril? Então é... Olha, coisa... Meses, abril, maio, um mês tem ali. Tem diferença de um mês, Um mês ou menos de um mês, dependendo do dia, assim, ó. É mesmo, eu lembro, cara. Eu lembro que... Vocês foram lá na Vila Isabel. O ano que você assumiu a sub lá no Vila Isabel foi o ano que eu casei. Naquele? Eita, olha! Aí depois de 2 anos, um ano e meio aí... 2010. Foi... Isso aí. Não, mas foi no ano que eu casei também. Foi aí, ó. Meu Deus, casamos no mesmo ano. 2010. Eu casei que dia? Dia... No cartório ou na igreja? No cartório foi dia 22 de julho. Na igreja, dia 24 de julho. E agora, se você errar, sua mulher, olha. Não, ela sabe que eu não erro. A gente casou dia 18 de dezembro. De 18 de dezembro? Então, o meu foi em julho, poucos meses antes. Casamos no mesmo ano. No mesmo ano, aí, ó. Filhos quase na mesma hora. No mesmo ano também. No mesmo ano, diferença de poucos dias, né? Meio mês, é poucos dias, assim, ó. Rapaz, olha aí, ó. E a gente nem tinha falado sobre isso. E né? Nós nem tinha falado, eles andam tudo conversa, nem falamos. Eita. Então, você começou a ministrar, então, desde adolescente? Porque eu lembro que... Então, eu comecei ministrando. Eu ia no ciclo de oração Cidade Líder e eu já vi você, eu via você pregar lá. Na verdade, eu comecei no ministério infantil, né? Eu não sei de onde eu arrumei isso, mas
meu primeiro cargo assim na igreja oficial foi auxiliar no grupo de criança. Aí, olha. E aí, regência de criança naquela época. Hoje em dia o povo é preconceituoso para tudo, né? Hoje em dia não. Hoje em dia não pode colocar homem para fazer nada, não, pessoal. E na época, as crianças da minha época não ficavam fazendo gesto, não. Era cantando mesmo. Eles cantavam no playback e soltava a voz, era uma bênção. Antigamente as crianças cantavam, hoje em dia coloca o CD cantado você lá. Você começava batendo os braços aí. E não era assim. Não era assim. Eles antigamente cantavam, as crianças soltavam as crianças voz, choravam. Pregava, orava. Pô, culto de criança eu gostava. Tanto que eu comecei com 12 anos. Com 12 anos eu já dirigia culto com as crianças. Olha! Eram cultos à tarde que era uma bênção, lotava. Os pais que. Os pais que não eram da igreja também iam. Às vezes nunca tinham pisado os pés na igreja, e aí às vezes ia para ver o filho, né? Para ver a apresentação. E a gente, até hoje isso funciona, né? É uma dica para quem, até quem cuida de departamento infantil, é fazer apresentações para as crianças convidar. A tia, a avó. Olha, eu ia arrumar, né? O óculos aqui, arruma. Ó. Eu esqueci o óculos, aí o costume. Eu faço isso direto. Então, assim, e funcionava assim. Eu lembro que era um dos cultos que mais tinha visita. Era o culto de criança. E aí eu aprendi a máquina ali. Então, a gente, todo culto de criança, todo culto era um culto temático. E aí depois o pastor viu o meu desempenho e eu acabei indo para os jovens. E aí foram 14 anos liderando os jovens. 14 anos liderando. Mais de 14 anos. Foi preciso o próprio Deus interromper e dizer: chega. Falar, chega aí. Chega, mas foi. Chega que eu tenho um povo aí para você. Eu estava liderando os jovens tinha até acabado de chegar no Vila Isabel. E aí a gente começou a liderar os jovens e eu falei: Deus, até quando, né? A gente já casado, já com um filho pequeno, já começa a ficar feio, né? E o povo olha, já olha de lado, né? Tipo assim, com filho, já casado, nos jovens, e aí... Não, mas liderando eu não vejo. Ah, mas tem igrejas que ainda o pessoal ainda não concorda muito. Eu acho assim... Não, eu nunca critiquei, mas eu via, mas eu achava assim, pessoa casou, já tem filho, vai cantar no jovem, não precisa cantar. Mas para liderar, eu acho que não tem problema nenhum. Né? Olha, porque aí, é bom é que eu recebi mais... a paz do Senhor, minha esposa tá mandando Eita, a paz do Senhor. Eita, meu Deus! Ó. A Deus aí mandou a paz do Senhor para todos e mandou um beijo. Um beijo para o nego. Eu quem é o mesmo, Jesus? Dá uma palhinha aí. E eu não trouxe o violão hoje, para fazer um som aqui, ó. A gente vai acabar com os ouvidos dos irmãos. Eita! Deixa aqui, seu. Já que porque senão eu vou expulsar os irmãos. Vai expulsar o pessoal da live. Continua então falando aí. Aí minha esposa mandou um beijo, obrigado. Pra você, negão. Faltou a sogra. Minha sogra que gosta do programa de rádio, sabia? Quando eu mando o link pra ela, sai mandando pra Bahia. Sai mandando todo... É mesmo, da outra vez sua sogra tava compartilhando. Tava, minha sogra. Ela não entrou. Minha tia. É porque ela tá com visita, minha cunhada tá com visita. Lá. Tá a cunhada, tá minha cunhada e eu tá lembro. As duas sobrinhas lá. Aí eu lembro que da outra vez, a gente olhava, mas era tanta gente na live assim, eu falei, tá. Então, o povo tá viajando ainda, né? O povo ainda tá meio assim. E outra, nós ficamos também uns dias também sem fazer programação aqui. Mas acho que eu vou vir aqui. Quase do final do ano até o começo, aí ficamos, aí o pessoal deu aquela desacostumada. Voltamos a semana passada, segunda-feira. Então, o povo tava meio que... Ah, mas já tá bem, só o povo mas tá aí chegando. O pessoal... E outra, você também que tá acompanhando pela rádio, que é FTV aí também, Deus abençoe. Você que tá pelo site também... Nossos amigos motoristas também, Josué, lembra do Josué? Quando ele manda mensagem para mim no zap, eu estou aqui dirigindo, não tem como eu ficar assistindo, mas eu entrei aqui pela rádio, aqui pelo aplicativo aqui, e eu estou só ouvindo, estou dirigindo e ouvindo. O Antônio também, que é motorista também, fica dirigindo e ouvindo também. E o Samuel, não é Samuel não? Eita, tinha mandado no zap para mim. Moisés Lira, Moisés, que é aqui do bairro, irmão Moisés, também, tô aqui só ouvindo, hein? Ele fica dirigindo e ouvindo. Que Deus abençoe a todos aí, hein? Nós chegamos, sabe aonde já? Lá no Vilania, pastor, nosso irmão diácono Valdeir Amaral. Isso, a paz do Senhor, abençoado, isso. Vai compartilhando, vai mandando aí, ó.
E outra. Ele é recém-chegado no nosso ministério, viu? Tem sido uma bênção. Que Deus abençoe as vossas vidas. Amém? Que Deus continue abençoando a todos e falando para vocês, olha. Gente, ó, o link aí, ó. Tá vendo aqui na tela? Opa, deixa eu colocar onde é que tá aqui, aqui na tela, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui embaixo, aqui. Tá passando. Tá correndo, tá bem passando. Aqui, ó. Opa, aqui assim, na borda da mesa. Na borda da mesa aqui, ó. Tá vendo? Tá passando muito rápido? Eu coloco ele maior aqui, ó. Esse aqui é o Pix aqui para você estar ajudando a Rádio Cast TV e também ajudando o programa Cast Entrevista. A gente está sempre melhorando e também fazer sorteios, promoções. E outra, gente, você que quer ajudar, eu estou pedindo esse Pix agora. Geralmente a gente pede para ajudar a rádio aqui nas despesas da casa aqui, que é alugada aqui, de tudo. Mas... às vezes nós nem pede tanto, só deixa ele aí passando e nem fala, mas agora eu resolvi falar porque nós começamos o ano numa campanha para ajudar uma pessoa que está precisando muito. A gente não vai expor a pessoa, a gente não precisa expor, mas criamos até um grupo também, no WhatsApp também, um grupo Ajuda Solidária. Então, o dinheiro que for arrecadado pelo Pix da rádio, tanto nesse mês como no mês que vem, vai ser para ajudar. Eita, quase que eu solto o nome da pessoa. Não pode, porque senão a gente expõe a pessoa, né? Mas para ajudar essa pessoa, que é uma pessoa do bem, uma pessoa que sempre procurou ajudar o próximo, sabe? Sempre procurava ajudar, cesta básica, o que fosse, arrumava, seja cadeira, seja cama, o que for, para ajudar outras pessoas. Só que... desde o final do ano passado, eu fiquei sabendo agora, no começo do ano, tá passando, sabe aquela pessoa que vai guardando tudo para si, vai guardando, e até que chegou um ponto que tá numa situação complicada, e tá precisando muito de ajuda, tá precisando muito, muito de ajuda. Então, você que puder ajudar, tanto na parte financeira, tal, poder ajudar, também você também, que tem um banco de alimentos também, ou o que for, e puder tá ajudando também, entre em contato conosco aí também. É o mesmo número aí, ó. O número do Pix aí é o mesmo número também para entrar em contato com a rádio, para nós estar ajudando essa pessoa. Que é uma... Sim. E o ruim é assim, às vezes a gente vê a ingratidão do povo. Uma pessoa que ajudou tanta gente, que eu conheço, é uma ótima pessoa, né? Porque é minha amiga, não, mas é uma ótima pessoa. Muita gente em Guarulhos, e quando está no fundo do poço e está, sabe, fazendo, tentando fazer um coisinha ali, e que tem... vezes que a prova vem, que as portas se fecham de uma vez que... E às vezes não tem para onde a pessoa correr. A pessoa vai clamando para Jesus e esperando socorro, é o que ela está fazendo. Né? Eu até fico um pouco emocionado em falar. Então, tanto nesse mês agora, de janeiro, fevereiro, ou quando, o tempo que for preciso, nesse mês de janeiro e fevereiro, vamos estar esse Pix aí, ó, da rádio, para arrecadar, para estar ajudando essa nossa amiga, tá bom? O dinheiro que for arrecadado, o Pix está aí, é o 119-6098-0492, é o 119-6098-04, ai meu Deus, estou tão emocionado que até errando o Pix, gente. É porque é uma ótima pessoa e a gente está pedindo, é uma pessoa que ajudou muita gente, agora está precisando de ajuda. Você que pode ajudar, tanto com qualquer quantia, ou você que tem, às vezes, um banco de alimentos na sua igreja, e pode, tá? Nos procure, nós vamos fazer chegar até ela. Ou seja, com alimento, ou seja, também com a ajuda do Pix também, tá bom? O Pix é... deixa eu conseguir ler aqui. É o 119-6098-0742. Repetindo, 119-6098-0742. O Pix... e o nosso telefone também é esse mesmo. Entra em contato depois do programa ou amanhã. Fala, eu gostaria de estar ajudando. Porque você não vai estar se arrependendo, sabe? Qualquer coisa que você quiser, a gente também... eu não quero expor a pessoa, mas se você fizer questão, a gente tira uma foto, filma aí, a pessoa manda aí para você ver que está indo com a pessoa mesmo, tá bom? Mas é uma pessoa que ajudou muita gente em Guarulhos e agora está precisando, tá bom? Eu sei que eu tomei um tempo, mas é que eu precisava, até me emociona. Imagina, assim, na verdade, é a nossa responsabilidade social, né? Como igreja e como
como humano, né? De se colocar no lugar do outro, né? A empatia, né? Na verdade, a gente fala muito isso. Eu falo até isso na igreja, eu falo bem assim. Às vezes a gente pede tanto, às vezes a ajuda dos irmãos, irmãos, faz o culto, traz o quilo no culto de ceia e traz o quilo, e às vezes os irmãos traz, e a gente já tem situação de procurar para quem que vai dar. Olha. Acredita nisso? Eita. E às vezes vinha a resposta de Deus, eu falo, porque já aconteceu a ocasião da gente receber o contato de pessoa que nunca viu. E pedindo ali, e na verdade foi a resposta de dizer, Deus, já está aqui. Os irmãos trouxeram, e graças a Deus, assim, a nossa igreja consegue estar abençoando algumas vidas, e a igreja não pode abrir mão disso. É uma coisa que eu falo isso no nosso ministério. Fica à vontade. A igreja não pode abrir mão disso, do culto, culto das primícias, de arrecadar alimento, roupa, se for necessário, cobertores, né? Porque chega final de ano, todo mundo quer fazer faxina no guarda-roupa. Aí olha com a roupa, ah, usei 3 vezes, comprei e não usei. E às vezes tem alguém que precisa dessa roupa. E às vezes a pessoa quer jogar fora e às vezes tem alguém que precisa. Às vezes tem pessoas, tanto no Message ou no Zap, com o meu Zap eu deixo aí na tela, eu deixo também lá na página, deixo no site. E volta e meia chega também, às vezes, pessoas pedindo também alguma coisa, pedindo. É lógico que a gente não sai ajudando todo mundo. Não, é limitado, tem muito. Né, gente... E também tem gente que é aproveitador, mas tem gente bom, que a gente né? conhece. Mas, igual eu falei agora, esse pedido que eu fiz, é de uma pessoa que eu conheço. E uma pessoa que já ajudou muita gente aqui em Guarulhos. Agora está precisando. Então, por isso que eu peço. Então, é qualquer ajudando. Valor, irmãos. Não, qualquer valor, um valor e eu. Ah, mas eu não quero dar um valor. Eu quero pegar, vem buscar uma cesta aqui. A gente busca, vem buscar um quilo de alimento aqui, a gente você busca. Você quer do Pimentas? Deixa o endereço aqui, fala, pastor Renilson, eu quero doar. Se o pastor Renilson não poder buscar, eu vou buscar, porque eu estou aí perto, aí, a região do Pimentas. Porque às vezes a pessoa fica meio assim, eu não vou dar o dinheiro. Não, você dá o dinheiro, é bom, que ajuda a pessoa a pagar uma conta lá. Mas também, eu quero dar o alimento. Não tem problema. Igual o pastor Haroldo estava falando aqui. Ou entra em contato comigo, entra em contato com ele também. Ele vai, eu vou lá. A nossa igreja quiser ir lá levar, quiser levar lá no Pegadinha. Isso. Irmãos, é uma coisa que eu acho que... Acho, não tenho certeza, nos últimos dias, está faltando isso. Está faltando isso. Às vezes tem alguém que senta no banco da nossa igreja, que chora, que canta com a gente, às vezes está necessitado lá, mas por conta da vergonha... Por conta do que os demais vão achar, ela prefere ficar na situação ali difícil, porque, eu falo bem assim, igreja, nós pregamos, falamos manda sobre... Manda a paz, Senhor, para minha cunhada. Manda a paz. A paz, Senhor, Maeli, Josadac, a todos aí de Sorocaba também, Deus Sorocaba, abençoe. Sorocaba, que bênção, Deus abençoe, vai compartilhando aí. Tem mais aí, até o Wellington. Wellington Gonçalves, a paz do Senhor, Wellington, Deus abençoe, meu irmão. Continue, porque o assunto E assim, as pessoas se prontificam, eu falo com os irmãos bem assim, não ficar preso só na liderança, que as pessoas acham que o pastor tem que ver tudo, o pastor tem que sentir tudo, e não é isso, a gente tem uma equipe na igreja para isso, a gente tem um ciclo de oração para acompanhar isso, né? Às vezes tem uma irmã que precisa de um gás, às vezes tem uma irmã que não teve condições de pagar um aluguel ali, não que a igreja tenha condições de ajudar todo mundo, mas o povo de Deus... Eu vou colocar coloca aí. Aqui na tela. O povo de Deus, quando se reúne para fazer o bem, já viu festa de crente faltar comida? Não falta. Já viu? Eu falo que lá na igreja nós vamos fazer um banquete lá, uns comes e bebes, e eu falei para minha esposa, eu falei, meu Deus, será que vai faltar gente para comer isso aqui? E até um dia desse eu falei com a minha esposa, se bobear, a gente ainda ia ter comida lá, do final do ano, do Natal ainda. Porque o povo de Deus não tem, assim, como diz o povo, né? É sem miséria, é sem dó, se é para fazer. Mas assim que eu digo, assim como para mim, para minha família, eu dou o melhor, para o outro eu tenho que pensar da mesma maneira. Então, foi muito pertinente essa abordagem que o nosso irmão teve, né? Pastor Renilson falou aqui. Você que puder, ajude sim. Ajude no Pix, ajude com a cesta básica, né? E além de ajudar essa pessoa também, procure, olha a sua volta, né? Pare por um momento e observe a sua volta, que talvez possa ter alguém precisando, né?
A gente fica imaginando assim, o lançar, né? Lançar. Quando as pessoas usam muito o texto, né? Lance o seu pão sobre as águas, né? E aí muita gente acha que isso aí é o dinheiro no envelope, isso aí é o dinheiro na salva. E não, irmãos, isso aí é o bem que você faz, é você lançar para o outro, né? Eu coloquei até na tela, ó. Deixa eu ver se está escrito certo. Estou sem óculos, precisamos. Precisamos ajudar uma pessoa. Entre em... Faltou só o EN, ele entra. Isso. Ah, tá, em contato, só coloquei... Oh, calma aí, gente. Desculpa, pode continuar. Por isso que eu falei, não estou chegando, esqueci o óculos. Esqueceu o óculos. Continue aí enquanto eu estou... E aí, assim, a gente pode ser bênção na vida de alguém. Não apenas a pregação do evangelho, dizer eu amo. O amor ele não tem que ser só dito, né? Ele tem que ser vivido. E o amor, a prova do amor é você ajudar o outro, ajudar o próximo, levar uma palavra. E aí eu sempre digo para os irmãos, a gente fala, vamos marcar evangelismo. Tá, e se no momento que você está evangelizando, a pessoa diz, eu não tenho o que comer em casa? É. Quem é que vai? A gente vai dizer, pera aí que eu vou orar e Deus vai mandar. Espera aí que... Deus já mandou você, você está lá no momento, você foi o anjo que Deus mandou lá para levar a palavra. E a palavra, o que é a palavra? A palavra não é alimento? A palavra é alimento espiritual. Mas também você pode ser instrumento para levar alguém. O alimento também é material, né? Porque como diz o pastor amigo nosso, a oração, ela é bênção. Mas a oração não adianta você também chegar lá. Você não vai pegar um bolinho de conta e chegar lá na lotérica e dizer, moça, pega essas contas aí que eu vou orar por você. Eu acho que não vai dar certo. Não que eu não estou dizendo que Deus não faça milagre e que Deus não prospera. Porque eu já vivi o mover de Deus. Daqui a pouco você lê ali para mim que eu estou sem enxergar. Eu já vivi o milagre de Deus. Precisamos ajudar uma pessoa. Entre em contato. Entre em contato com a Radcast TV. Eu pedi no Belê que eu tô bem ruim aqui avisando. Ele tá sem álcool. Quando ele tá sem álcool, é assim mesmo. Então, ajude. E aí falando, né? Voltando a isso. Vamos voltar pro assunto. Da minha chamada. Da chamada não, né? De quando o Senhor me escolheu. Então, eu comecei no departamento infantil. Comecei a ministrar ali para jovens, né? Tive o prazer de conhecer a Cristo ali no Ministério Missões, né, que era Missões, e depois virou o Ministério Cidade Líbia. E aí? Jesus! O filho dele aqui. Deus abençoe, é Henrique. É o papai. É o Henrique que está usando o celular da mãe dele. Aí começou a pregar, evangelizar. Eu era muito tímido, não parece, né? Mas parece não, você é tímido, né? Eu sou tímido. Não, a minha esposa dá risada. Eu digo assim, não parece, mas eu sou tímido. Rapaz, não parece, não. Assim, e eu comecei, na verdade, a igreja foi um escape para alguém que sofria bullying na escola, para alguém que sofria preconceito e para alguém que sofria uma guerra espiritual dentro de casa. Então, a igreja me trouxe, a igreja segurou nas minhas mãos, eu fui adotado, né? Eu falo meio assim que eu ganhei uma família. A igreja foi uma família assim, que me acolheu e até hoje eu tenho pessoas assim, que até hoje assim, é uma amizade que durou. A exemplo disso é o pastor Gilson, né? E a família dele. Eu falo muito para minha esposa, sou muito grato a eles. Pastor Gilson, eu conheço, acho que desde 90 acho que 96, 97, não, 98. Nessa época, assim, no final dos anos 90, eu conheço o pastor Gilson. No dia que eu recebi a notícia da morte da minha mãe, eu estava na cozinha do pastor Gilson jantando. Eita! E ali eu vi que eu ganhei uma família, eles me abraçaram. E até hoje, eu é que desapareço um pouco, né? Mas, assim, eles têm um carinho muito especial comigo, com a minha família, né? E aí eu fui. Pastor Gilson, precisando, não prego tão bem como o Haroldo, não, mas precisando eu vou pregar aí, hein? Oh, é pastor, só chamar, hein? Tá livre, viu? Eu já preguei lá no Ministério. Você já foi lá no Círculo de Oração? Eu ia muitos anos atrás. Não, lá é toda sexta-feira à noite. Eu ia anos atrás, quando era ainda na segunda, depois foi pra noite. E aí eu também já fui dia de quinta pregar lá, mas na época que era o pastor, teve uma vez foi o Fernando Lira, e teve uma vez foi o pastor... Sobre o Jaziel, esqueci, o pastor Gilson, né? Cadê... Rapaz, tem uma família de peso aí, olha aí, ó.
É, Samanta Gonçalves. A paz do Senhor, suas ovelhas estão aqui. O Wellington, Samanta, Ágata, Isabela e Isaac. Aí, ó. Deus abençoe, povo de Deus. As palmas, as palmas. A paz do Senhor, povo de Deus. Amém. Ó, a paz do Senhor, Jesus, pastorzão. Aí, pastorzão. Aí, Deus abençoe. É um prazer, né? A família, da nossa irmã Samanta é uma bênção. O esposo dela se batizou. Ó, que bênção. Ó, eu tive a honra, né? A honra e misericórdia de Deus de ter esse prazer de batizar o Wellington ali, e também a filha dele, também batizou o pai e a filha, né, no mesmo dia. E eles são bênção de Deus ali na minha vida, ali no Ministério Cidade Líder, nasceram, né, a Samanta nasceu no Ministério, e graças a Deus hoje está ela e a família dela servindo ao Senhor. Uhum. E eu sou, hoje em dia eu entendo que, o porquê que Deus me chamou, sabe? Eu acho, eu falo, Deus, com tantas outras pessoas que sabem falar, que sabem, sabe, são mais cheios de entendimento. Eu digo, Deus, eu já parei para perguntar, por que o Senhor me chamou, né, para isso? E aí eu entendo que talvez a maneira que Deus me use de uma maneira diferente, talvez rindo, talvez trazendo uma palavra mais descontraída, talvez alcance outras pessoas. Os irmãos, eu falo assim, vocês são tão, são sortudos que Deus deu um pastor assim para vocês. E eles sabem que cada culto é um culto diferente. Porque quando eu piso os pés na casa do Senhor, eu digo, Deus, nos dá um culto diferente. Deus, marque a vida das pessoas. Deus, faça que a igreja, faça que quem esteja fora da igreja pare para querer ouvir na porta, para entender o que está acontecendo lá dentro. Porque eu falo para os irmãos, eu falo para minha esposa, eu tenho muito medo da velhice, de não poder dar um glória bem alto, de não poder bater uma palma, porque eu gosto de adorar o Senhor com vigor mesmo, com melhor, dar o meu melhor. E lá na igreja eu falo isso para os irmãos, eu falo, irmãos, se for para falar amém, que seja o melhor. Um amém! Opa! Você fala só os irmãos que aparecem, amém, né, irmão? É amém, é, dá glória a Deus. Irmão. É, quando você grita gol, você não grita. Não, mas é verdade, você passa no estádio, você nunca viu ninguém no estádio assim. Não, a pessoa vai para extravasar mesmo. Ou quando é no Natal, ano novo, você não vê, você vê o pessoal, feliz ano novo, feliz ano novo. Aí quando é na igreja, amém. Você não reconhece as pessoas na igreja, na verdade. É, eu não sei. Ok, ok. Deixa o pastor sair. Rapaz! Porque você tem que ser servo de Deus onde você pisar, a planta dos pés. Oh. Eu falo bem assim, hoje... Hoje eu entendo isso e eu falo assim, nós temos que ser diferente, não tem problema ser diferente. Que a gente vem de uma geração, um dia a gente vem de uma geração robotizada. Eu acredito que você passou por isso, nós, pastores novos, passamos por isso, de pessoas querendo nos robotizar, dizer, tem que ser assim. Não, é assim, faz assim. E se você tirar um hino da harpa do culto, se você cantar dois hinos só, você já está desviado. Se fizer uma inversão na liturgia do culto, misericórdia, o pastor hoje também... Tá atribulado, o pastor está só pelo sangue. Só pelo sangue. E isso não é, irmãos, o Espírito Santo não está ligado a um mapa. Não, o Espírito Santo ele é livre. O Espírito Santo é livre para operar, para falar como quer. O pastor ele está livre ali, porque o pastor está dirigindo o culto. E no meio do culto, Deus já pode mandar ele pregar. Ele já pode começar a ministrar. Eu falo ministrar. Porque isso já aconteceu comigo. Já começou a levantar da oração no culto de ceia, cantar um hino da harpa e Deus já me dá a palavra. E Deus já começa a ministrar. Já teve vez de eu pregar também. E aí quem no chega... No começo do culto, assim. E aí quem chega depois atrasado que fica sem entender nada, né? Quem chega atrasado fica... O que acontece? E eu falo assim, porque Deus não é... Deus não está ligado ao homem. Deus está ligado ao que ele quer falar, à maneira que ele quer falar. E esse dia aconteceu até conosco no culto de quinta-feira. Deus falou bem assim... Vai para a palavra já, eu disse, mas Deus, o povo não cantou, os grupos não cantou, eu disse, Deus ministrou no meu coração. E quem vai para a palavra, se der Deus falou que eu quero o quê? Quem disse que eu quero ouvir? Eu quero falar. Eu disse, então se o Senhor quer falar, então eu estou livre, eu costumo dizer que eu fico livre aquilo que Deus quer falar aos nossos corações, isso seja para criança. Eu, quando eu estou num culto, eu me preocupo, a minha esposa também, ela batalha muito com isso, ela como professora. Mas ela fala, as crianças precisam entender. Porque
porque que eles estão ali. Não é só entregar um papel. Eu falo bem assim, a criança precisa estar ali no momento da adoração, ele tem que sentir a vontade de adorar a Deus, de levantar a mão, de chorar. E isso falta para as nossas criações. Falta isso. A geração que está nascendo não adora mais a Deus. Não, é a geração Y, Z, L, é uma geração que é que agora colocaram os nomes. Agora eu não sei, né? É Y, Z, Y, sei lá o quê. Eu falei assim. Lógico que eu estou falando aqui, irmãos, tem vários irmãos, eu não estou falando nada voltado a estudo, estou falando livre, como servo de Deus, livre de falar de um tema aberto. É lógico que nós vemos uma geração de pessoas ansiosas, de pessoas que não souberam lidar com bullying, como eu passei. É. E só que eu falo meio assim, a igreja foi o que me salvou das garras de uma depressão, de uma angústia. Eu perdi minha mãe aos 14 anos, mas eu tive uma igreja para me abraçar. Eu tive uma mocidade para dizer, a gente está aqui, você não está sozinho. E foi o que me motivou. E por isso que eu digo assim, hoje eu amo minha família de carne, mas eu ganhei uma família espiritual. Eu falo igual Jesus, meus irmãos são os que estão aqui comigo. Aqui comigo, porque a qualquer momento, a gente é doido, a gente acredita que a qualquer momento Cristo vem nos buscar. Porque se a gente tiver entre a nossa família em Cristo, é melhor ainda. Se tiver no meio, aliás, se tiver no meio da família carnal, corre o risco de que de vez em quando a gente acaba, por conta da situação, às vezes, pecando no meio da convivência ali, porque tem gente que ele não está preparado nem para conviver com a família dele, porque ele se perde. Porque, sabe, aquela geração de quando você chegava na casa de alguém, os pastores mais antigos eram assim, quando ele pisava do portão, paz do Senhor, meu irmão, já com a mão pra cima, vamos orar. Eita, era assim? Hoje em dia a gente chega, a gente fica esperando, vê se o irmão vai chamar a gente pra entrar. Porque tem uns que não chamam, A televisão às vezes está no último volume. Às vezes a pessoa não desliga a TV. Antigamente era todo, sabe? Não chegou. Chegou um de Deus, chegou a irmã aqui, vai trazer uma palavra. Todo mundo parava, chamava os meninos com um bico desse tamanho, mesmo que ele não queria vir. Vem, todo mundo pra sala, que o pastor chegou, o pastor vai orar. Agora, quando o pastor chega, corre, se esconde, misericórdia. Não, e às vai vezes, trocar de roupa. E às vezes a TV tá ligada lá. O irmão tá conversando com o irmão tá ali, ó. Não sei o quê e tal. Eita, nossa, né? Que não sei o quê. Meu Deus. Aí na hora de orar, ai, pastor, calma aí, deixa eu desligar aqui. Ou se não, baixa. Na hora que eu só baixo, misericórdia. Não, tô falando, não é todo mundo, não, mas tem gente. Tem, assim, mas né? Isso aí acabou. Ok, viu? Já fui visitar. Já foi, irmão, já foi, já falamos, tá gravado. Falei, tá aqui, ó. A Samanta tá dizendo, fala, Deus. Eita! Então, as igrejas, né? Criticando toda a igreja, tem os irmãos e irmãs também. Que deixa Deus usar, mas também tem algumas pessoas que estão criando uma geração fraca. Assim. Não, estou falando que todos que são novos, que são fracos, não, gente. Mas são os novos, não. São novos. Tem muito velho também, mais velho assim de idade, não velho, mais velho assim de idade, que também estão ficando meio Nutella, meio fraco, meio... Não estão mais igual antes. E a palavra virou um formato que as pessoas sentam vão à igreja parecendo que está num buffet. Porque o que acontece no buffet? Você pega seu pratinho, você vai até a mesa lá, né? E você começa a selecionar o que vai comer. E na igreja as pessoas, mais ou menos, algumas pessoas esperam isso, né? Aquele eu estava falando hoje, vou até receber alguns questionamentos. Pastor, por que você colocou um propósito de... buscando a resposta. Eu disse, e qual o problema de buscar a resposta? Se a gente não buscar a resposta em Deus, a gente vai buscar no quê? No quê? A igreja era muito mais feliz quando buscava a resposta em Deus para tudo. O crente ia viajar em dezembro, em janeiro ele já estava, Senhor, eu vou viajar, Senhor, põe, vai na frente, Senhor, vai guardando. E se Deus não falasse através da palavra, se Deus não confirmasse, a pessoa dizia, não vou, morrer do pé. Igual Moisés, o Senhor não vai? Não vou, não. Não vou, não saio daqui. Não adianta mandar anjo, porque eu não vou, não vou. Eu quero o Senhor, eu quero a tua presença comigo.
Deus é forte isso. Então, o buscar a resposta é dizer, Deus, o Senhor está comigo ou o Senhor não está comigo? Aí a gente vê, os irmãos faz muita alegoria, né? E o povo foi rodeando a muralha. Irmãos, o segredo não está na muralha. O segredo está num Deus que disse que ia pôr tudo no chão. É. Às vezes a pessoa está presa ao ritual. Ai, o que, que eu vou fazer? Ai, são 7 dias. O problema, a questão não é são quantos dias de campanha. Ah, eu fiz campanha de 4 dias, teve gente que criticou. Eu fiz uma de 13, também teve gente que criticou. É, porque o povo está... Eu falei assim, não, mas tu é 7. Eu falei, gente... Podia ser um. Eu podia falar, um propósito de um dia. E aí? Isso, pastor, não pode ser um dia. Tem que estar preso, né, nisso, né? Deus, o que está, o importante, o que Deus quer, o que Deus fala. Se Deus mandar ir rodear mais vezes, rodear mais vezes. Deus precisava daquele povo rodeado, aquilo não precisava. Precisava. E outra, foi 13 voltas. Porque foi 6 dias, foi 6. Cada dia uma volta. E no sétimo dia, deu 7, ou seja, 7 mais 6, 13 voltas. Meu Deus, todo mundo cansado ali. Agora eu digo, será que hoje em dia... Alguém suportaria isso? Rapaz, o pessoal não faria, não. Andar pelo deserto? O pessoal não ia. Mesmo que fosse hoje em dia, com guarda-chuvinha, com aqueles ventiladorzinhos portáteis, acho que não ia, não. Não ia. Não, Deus quiser fazer... Às vezes eu vejo alguns irmãos, ai, que luta travada que eu tô vivendo. Eu digo, irmão, pare de meninice. Que luta travada que tu tá vivendo, rapaz. Tu tá comendo bem, vai no mercado, escolhe a melhor mistura. Vai no mercado, faz a sua compra, tá bem de saúde. E é uma geração que, ai, quem te viu na prova, vai te ver na luta. Eu digo, que vida tanto é, irmão. Não vai sair nunca não, é da luta não. Irmão, a Bíblia diz que o Senhor, o próprio Deus foi provedor no deserto. Então mesmo nas lutas que nós passamos... A gente tem um Deus que se manifesta, um Deus que age. E o que eu vejo também é que também tem muitas pessoas que às vezes elas querem jogar tudo no colo de Deus, né? Exato. Ah, jogar no colo de Jesus, de Deus, do Criador, independente da religião, mas mais os evangélicos. Às vezes quer só jogar. Não, tudo bem, entrega na mão de Deus, mas tem que só jogar para Deus e não procura fazer a sua parte. Tem gente que brinca. E não procura fazer a sua parte, não tem vai dar gente certo. Que age com Deus igual na pescaria. Como assim? Igual na pescaria. Ele põe o problema dele na ponta do anzol, joga para Deus. Aí o que acontece? Ele quer usar aquela necessidade, aquele processo que ele está passando para atrair Deus para ele. É. E ele diz, vem Deus. E vai puxando o problema de volta para ver se Deus vem. Então, assim, ou ele entrega, por exemplo, tem um problema de alguém que está no alcoolismo, tem um problema de alguém que está nas drogas, que está na prostituição, a entrega. Senhor, fulano está nas tuas mãos. Mas no outro dia ele já está, Senhor, essa tribulação que o Senhor me deu, ele está pegando de volta o problema. Aí Deus não vai agir se você colocou as suas mãos. Se você colocou as suas mãos, aí fica, joga para Deus e pega de volta. É o crente do anzol. Eita! Ó, só mandando uma boa noite também, nosso amigo também, Alexandre Bacan. Deus abençoe, Alexandre. Alexandre Bacan. De onde é o Alexandre? Ele é de Arujá. Rapaz, Arujá está em peso aqui, Deus abençoe. Trabalha aqui em Guarulhos, a família tradicional aqui de Guarulhos, aqui também, família Bacan. Não é dono daquela escola não, né, Alberto? Sim, Bacan. Sei que, ó, da família tradicional aqui de Guarulhos também, já veio aqui outras vezes. Já veio no cenário meia boca que tinha aqui, já veio nesse cenário aqui, só que dando uma entrevista para a nossa amiga Júcia Ferreira, e vai estar aqui segunda-feira próxima, né? Segunda-feira, deixa eu lembrar, é segunda mesmo, dia 22. Segunda próxima vai estar aqui Alexandre Bacan, nosso amigo também tem um trabalho também, trabalho social também, muito bonito também, ajudando várias comunidades, a comunidade de São Rafael e outras comunidades também, aqui de Guarulhos também, que ele tem um trabalho muito bom aqui, né, aqui em Guarulhos, e vai estar aqui mais uma vez nos dando uma entrevista. Na verdade, eu falo entrevista, mas é um bate-papo. Eu só vejo assim, porque pode ser assim. Eu só vejo porque pode ser assim. Rapaz, agora que eu identifiquei a ovelha aqui. Ah, é, ó, tem as cadeiras ali, ó. Falta eu colocar a capa também, ganhamos dele também, ó. Eita, ele não pediu para contar, não vai contando, né? Colocar a capa, colocar aqui.
É... Nossa, tá bonito, aqui tá bonito. Ó, o Wellington falando aqui. Fala aí. Rapaz, você é ovelha, meu Deus do céu. É o ovelhão. O Wellington colocando, fala bonito, menino. Ele deve ter quase 1,90m. O Wellington é uma benção aqui. É, ó. Rose Rodrigues, nossa irmã Rose também, ó. Ei, Rose. Deus abençoe, se eu não me engano, essa Rose aqui é a Davi, Isabel, que a foto tá pequenininha. Eu tô sem óculos, não tô nem vendo. É, desculpa, Wellington, é que tu tá de boné, rapaz. Já conheço, eu tô sem cabelo, misericórdia. Eita, ó. Meu Deus, a Bíblia diz que a ovelha é Wellington, conhece a voz do conhece. Pastor. Ó, aí sim. É o seu Wellington ou é o Wellington? Hã? Deixa eu ver. Esse, vamos ver qual é esse Wellington. Eu acho que. Deixa eu ver. Wellington Gonçalves. Tá de óculos escuro. Óculos tá de boné. O cara tá. Meu Deus, é. Ó, pela fala de fala bonita, eu acho que é o Wellington. O Wellington, tu é o Wellington do Jandaia, o Wellington da Samanta, tu é o Wellington. Ó. Oh. Porque tem o outro Wellington aqui do Cumbica. É, tem muito Wellington, né? Que a gente tá aqui na divisa. Também Deus abençoe, boa noite também, a Josi também. Isso, tá, a esposa já confirmou que é dela. Sim, ó. É sim, pastor. Eita, é teu, mulher, toma ó, posse. Gente, eu quero, daqui a pouco estarei me encerrando. Olha, a gente fala aí. Não, passa. Já tá acabando, olha aí. Gente, eu quero falar com você que tem um sofá e quer fazer serviço de limpeza no seu sofá, colchão também, porque geralmente as pessoas não lavam o colchão, né? Não. Não vejo ninguém lavando. Melhor sofá também, é melhor lavar sozinho, não. Aí tem que saber o quê? Você não vai saber lavar um colchão, lavar um sofá, por quê? É, você precisa de um profissional com equipamentos especiais que fazem aquela lavagem, tipo, quase que a seco, né? Porque eles jogam, borrifam a água, borrifam o produto ali, mas na medida certa e faz ali, seca ali. Então, porque às vezes a pessoa está com alguma coceirinha, alguma coisinha... No... Eita, eu tô com alergia, não sabe o que que é. É do colchão. Às vezes é do colchão. Às vezes é do sofá. O sofá tá tão bonito. Nossa, tá bonito. Ah, tá com a capa, ou mesmo sem a capa, tá bonito. Mas às vezes tá ali, ó, anos ali. E, ah, mas teu bato não tem poeira, mas tem algum fungo, alguma coisinha que sempre fica. E eu quero falar da Zilimp. A Zilimp tem serviço de higienização, impermeabilização e lavagem a seco de sofá, colchões e estofados em geral também, banco de carro. Na Zilimp faz serviço de estofados em geral. Entra em contato, serviço de qualidade, um ótimo preço é na Zilimp, higienização de estofados, sofá, colchão, estofados em geral. O telefone da Zilimp é o 11 98897 0922. Repetindo, 11 98897 0922. Zilimp Brasil, é isso aí. E eu conheço ele, hein? É um vaso aí. Ele veio aqui, Jaziel, aqui, ó. Jaziel é uma benção. E é uma benção. Ele, rapaz, olha. O Gerson Rufino de Jardim. E ele disse que me chamou para entrar numa sociedade de um negócio com ele. E eu falei, eu não lembro, não. Vaga. E ele falou, eu te chamei. Perdi a benção de entrar. Perdeu, não, Vaga. Tem coisa boa chegando. É, foi. Tem coisa boa chegando. Ele falou, não, faz uns anos atrás chamei para nós ser sócios. Eu falei, rapaz, eu. Aí falou, você disse que ia ver e depois me deu resposta aí. Esqueceu. Na verdade, eu nem me lembro, né? Se ele não me fala aqui, eu falei, rapaz, mas não tem problema, não. É porque a benção era para ser só dele mesmo, né? É. Então, ó, e tá aí nosso amigo, parceiro aqui do programa. Essa água de bebê, vai. Ô, fica à vontade, ungida. Tomar água. Eita, ungida. Meu Deus, vai tomando foi água. Foi ungida, aí, ungida no poço do Pimentas. Bebeu uma água aqui, né? Pra gente, limpar. Então, antes de encerrar aqui, você esteve dirigindo a igreja... Ó, isso aí, gente. Gente, tá aqui, ó, precisamos da sua ajuda para ajudar uma pessoa. Não vamos expor a pessoa aqui, mas para ajudar... Seja com qualquer valor no Pix que está correndo aqui na tela, ou você que pode ajudar com alimento, com cesta básica ou algum alimento também, entre em contato, a gente vai buscar, entre em contato com o Haroldo, da igreja do Haroldo, você que é aqui da região do Jardim Cumbica, Pimentas em geral, ou mais longe também, mas entre em contato, tá bom? É uma pessoa que já ajudou bastante pessoas e agora está precisando. Então, é aí o ruim que algumas pessoas viram as costas, outros... Mas nós estamos aqui para ajudar. Uma pessoa que a gente conhece, tá bom? Seja com qualquer valor, ou também você que tem alimentos, ajude com alimentos também, tá bom?
Tá o telefone aí. Ajuda, deixa Deus te usar, vaso. Aí, ó, tem mais aí, tem mais aí. Ó, opa, aqui, ó, o André colocando aqui, ó, o pastor André colocou, pastor Haroldo, homem de Deus, que foi usado por Deus para testificar meu ministério. Eita, papaldi de pé, igreja! Eita, é o do chapelão. Glória a Deus. Ô, né? Glória. Glória a Deus. Deus seja louvado. O André, eu tive, viu o André pequenininho, né, graças a Deus, o André foi... Filho do pastor Paulo, é uma bênção também. Prega muito. É? Se tiver que convidar para ir lá no Piratini, que é uma bênção, homem de Deus. E eu louvo a Deus, né? Hoje você vê que o negócio virou aqui, né? Hoje o negócio foi interativo, mas Deus levou a gente para um lado mais sério. Levou aqui, a gente para um lado sério. Da outra vez foi mais brincando, dando risada. Acho que é o Adriano. É o Adriano, veio aí, nós ficamos mais sério aqui hoje, ó. Mas, né, irmão, né, mesmo uma brincadeira assim, né, nós somos pastores, graças a Deus, pela misericórdia de Deus. Oh. Somos pastores jovens, né, mas o Senhor confiou... Você é jovem ainda, jovem ainda. O Senhor confiou a nós o ministério da palavra, ao ministério de cuidar de pessoas. Oh. E a gente tá aprendendo. E você tava dirigindo, por último, aonde mesmo? A igreja do Cidade Líder, mas do... Não, a primeira igreja que eu dirigi foi ali a... A igreja no Tijuco Preto, do Ministério Salca, né? Eu tive o prazer ali de ser co-pastor com o pastor Cícero, que está no... Pastor Cícero. E eu tive o prazer de ser pastor do pastor Cícero, olha. Pense no homem de Deus, sou eu, assim, bem mais novo ainda do que sou agora, né? Mas bem mais novo e ele sendo bem mais velho. É o sogro do Zi, né? Sogro do Zi. Mesmo ele sendo bem mais velho, ele tinha, quando ele ficou um tempo que ele saiu do Ansal, que veio para Madureira, aí eu tive o prazer de pastorear ele, e homem de Deus, mesmo ele sendo mais velho, já tinha dirigido igreja, mas veio congregar conosco, e era bem submisso, foi chegava para mim... Foi para ser servo. É, e ele chegava assim, eu ficava, nossa, porque tinha pessoa que às vezes não era nada, ou chegava lá porque era um diácono, uma coisa, e não queria respeitar, ou chegava... esse pastor novinho, e na época eu tinha o quê? Eu tinha 34 anos, acho que foi 94, mais ou menos, 94 não. 94, misericórdia, não. 2013, 2014, uma coisa assim. Eu tinha 2013, 2014, eu tinha uns 34 anos. E ele é um pouco mais velho, já tinha dirigido outras igrejas, e eu mesmo a primeira ali, mas... Ele, sabe, aquela pessoa que tratava com respeito a qualquer coisa. Pastor, tal, assim, pastor, não podia, pastor. Eu admirava isso, eu falava, meu Deus, olha, camarada, bem experiente, já dirigiu igrejas grandes, agora vem aqui numa sub, eu estou dirigindo e me trata com tanto respeito, é uma ótima pessoa. Parabéns para ele. Tive o prazer de... Tive o prazer de pastorear ele. Tive o prazer de ser com o pastor, ele me ensinou muito. E abraçou, né? Me abraçou, apoiou o ministério. E hoje, aí, graças a Deus, depois que eu fiquei ali no Salca, Deus preparou ali a nossa casa, no Jandai, a gente foi morar lá. Não queria sair do ministério, você falou que... Faz anos lá, então ainda lá no... Graças a Deus. Faz uns anos que eu fui lá, pegamos um brinquedo lá, eu alugava brinquedo ainda. Deus falou que ia chegar a gente ali e ia provar que ele era Deus e ia dar uma bênção até. Deus deixou claro que o motivo da minha saída da igreja do tio Pérez essa bomba que ainda para casa da gente mudou. Damos, né, para o Deus ali para o Parque Jandaia. Ali nos Oliva. Uma para você. Gente, ó, o pessoal que estiver ajudando, uma ideia boa. Pronto. O pessoal que ajudar, seja com qualquer valor, ou seja com alimentos, né? Que nós estamos pedindo, entra em contato aqui no Zap, ou entra em contato com o pastor Haroldo, entra e vai entrar em contato conosco.
As pessoas que ajudar, nós vamos pegar o nome. É lógico que ninguém está dando o nome, está ajudando para ser reconhecido. Vai concorrer só. Mas quem ajudar... É um mimo só. Nós vamos, ó, estar sorteando algumas canecas, hein? Algumas, ó. Qualquer valor. Também alimentos também, né? Isso. Faz o Pix agora, fala, pastor, eu quero doar, quero ajudar com uma cesta básica, quero ajudar com alimento. É. Ajuda agora, ó, lá no Pix, no 960980742. Isso. Repetindo, 960980792. É isso. 42. Isso, 0742. Vai passar de novo. Tá aí, ó, passando aí. 960980742. É isso mesmo. Você quer ajudar, tanto ajudar fazendo Pix, ou entrar em contato, que aí é o zap da rádio também, para falar, ah, eu vou ajudar, vou dar alimentos e tal. É lógico que você vai dar para ajudar mesmo, mas vai estar, no, a gente, é, isso eu estou com a fé que vai ter muita gente ajudando. Jesus, vai, então, como vai ter muita gente ajudando, não vai, vai ter condição de dar uma caneca para cada um, né? Vai ser um sorteio. Então, vamos sortear algumas canecas, tá bom? Ó, caneca bonita aqui, ó. Logotipo, eu que criei esse logo, ó. E eu nem sabia, o primeiro logo que eu fiz na vida, não, o segundo, o primeiro foi o da igreja. Primeiro foi o da igreja que eu não sabia fazer. Quando fomos abrir o ministério, cadê? Opa, aqui, ó. O primeiro foi esse aí, ó. É isso aí. Que, na verdade, não era nem desse jeito. Era mais meia boca um pouquinho. Foi aprimorando. E aí, desde 2019, tá esse daí, ó. Foi 2018 que fizemos o primeiro. 2019 aprimoramos. Mas, ó, vamos sortear uma caneca. É lógico que você vai estar ajudando para ajudar mesmo, mas vai estar concorrendo. Então, o Pix que entrar é para ajudar essa pessoa. Alimentos também que entrar também vai também para ser vai entrar para ajudar também. E você que vai ajudar apenas para ajudar, nada mais justo a gente dar um mimo para você, ó, para vocês. Vamos sortear algumas canecas dessa aqui, ó. Caneca Radiocast TV. E anota o contato, 960980742. Isso, né? Aí. Doa, ajude. Você ajudando, você é presenteado aqui também na Radiocast TV. E é isso aí, ó. Amar o próximo como a ti mesmo é isso, né? É isso. É amar ajudar. Amar receber, a Deus sobre, né, todas as coisas, e amar o próximo como a ti mesmo. Deus abençoe todos. Ó, entrou também ali também. Opa, mais um lá de Sorocaba também, ó. Hércules, Deus abençoe, Deus abençoe. Hércules, Sonita, Deus abençoe também. Sorocaba assistindo a gente. Sorocaba em peso hoje assistindo a gente, hein? Deus abençoe, Sorocaba. Seja bem-vindo! Ó, ele dirigia, até um tempo atrás, ele estava aqui dirigindo a igreja do Belém, o Ministério do Belém, dirigia aqui o... Eita, meu Deus, fugiu agora. Jardim Dinamarca, o Belém do Dinamarca aqui, ó. Aí agora não, agora desde o ano passado ele está lá em Sorocaba, lá também, Votorantim, Sorocaba, Deus abençoe. Também a Érica, Deus abençoe, minha amiga. A Érica também, ó, você também que está precisando de gerenciamento de redes sociais, nem falamos do Haroldo também, que trabalha com isso também, né? Já estou falando da Érica aqui, que é a nossa parceira aqui também, da rádio aqui também. Está gerenciando as redes aqui do programa do Grindalberto. O Grindalberto contratou ela aí, ó, gerenciando aí o negócio Século XXI. A Érica, eita, agora fugiu o nome, Érica, escreve aqui, antes de acabar o nome certinho do GSR, GRS, Marketing Digital, eita, esqueci agora, meu Deus do céu. Mas, Érica, Deus abençoe também, muito obrigado, minha amiga, faz também gerenciamento de redes sociais, como é que fala? Ela trabalha mais com a parte também de tráfego pago, né? Que eu nem sei direito como é que funciona, mas vamos ver aí o que coisa aí. Então, Deus abençoe a Érica. Muito obrigado, minha amiga. Tiago José, nosso irmão, nosso amigo. Tiago, Deus abençoe. Rapaz, Senhor. Cadê quem escreveu aqui? Que mais, gente? Entrega... Eita, meu Deus, entrega o mistério, pastor. Mas quem é, gente, que tá mandando isso aí? Para mim não atualizou aqui. Né? É a Samanta, a irmã Samanta aqui. Amém, ó. Mano. Terça-feira tem mais. Terça-feira tem mais. Ó, onde é que nós estávamos? Você dirigiu a igreja do...
A primeira igreja foi no Tijuco. Jardim Salca, no Tijuco Preto. Aí depois eu fui, voltei pro Ministério Cidade Líder, né? Inclusive, minha esposa era do Ministério Cidade Líder quando eu casei, né? Fui lá só sequestrá-la. Foi lá. E aí Deus falou bem assim: agora, meu filho, você vai ter que trabalhar, né? Fazer igual o Jacó, agora você vai ter que trabalhar, né? Agora tem que casar, tem que trabalhar. E aí voltei ali pro Ministério Cidade Líder, achei que ia ficar no óleo, e Deus me levou lá para Ferraz de Vasconcelos. Eita. E aí ficamos um tempo ali, dirigindo uma igreja também, quero mandar um abraço, Deus abençoe todos os irmãos ali de Ferraz de Vasconcelos, um lugar abençoado por Deus. E aí, por fim, dirigimos lá, chegou a pandemia, voltamos para Guarulhos, e achamos que ia ficar só no óleo, talvez um dia liderar, ajudar em alguma coisa, dirigir uns cultos, e aí o nosso pastor... se tornou pastor presidente, né, do ministério. Deus abençoe. Pastor José Hildo, também quero também convidar ele um dia para estar aqui conosco. Isso, né? Isso, pastor José Hildo é uma convida bênção. Convida ele, fala Deus. Comigo aí, ó. Isso. Fala, ó, tal mês, tal segundo, ou tal terça. Sabe que você tem local exclusivo aqui. Só me avisa antes, a gente faz um remanejamento e. Opa, vem sim, hein? Isso, pastor José Hildo é uma bênção. Ele. E aí, nosso pastor, agora é pastor. Pastor ministerial, né? Ele assumiu ali o ministério. E aí o pastor falou bem assim: o que você acha desse desafio? Eu falei: olha, pastor, há 13 anos atrás Deus me fez uma promessa, no dia da reinauguração da igreja. Nem lá eu congregava. Eu fui visitar e o pregador, o irmão que estava ministrando, no dia da reinauguração da igreja, desceu do altar, foi até o último banco e tomou pela mão. Me levou até o púlpito, me deu, falou para me dar a mão para o pastor e falou bem assim: Deus quer você aqui. Falou: moço, eu não sei onde você congrega, não sei o que você faz, mas eu vejo você em cima desse altar, lado a lado com esse pastor. Passou 13 anos, irmãos, e a promessa de Deus ali se cumpriu. E nós estamos ali pela misericórdia de Deus. Como diz a irmã Samanta ali, quinta-feira tem mais. Quinta-feira tem mais é o nosso slogan ali da igreja, né? Sempre que acaba o culto, eu falo: salve o seu irmão e diga: amanhã tem mais, ou terça tem mais, ou quinta tem sexta mais. Sexta-feira também, mais. Ela colocou. Então, e a igreja fala bem alto, e aí acabou pegando. Então, quando eu não falo, o povo fica: pastor, e vai ter mais? Vai ter mais. Então, porque todo culto, irmãos, tem mais. Tem mais de Deus. Oh. E eu quero aproveitar esse... Já tem que encerrar, né? O Eric já está mandando o prato ali da comida. Já vamos encerrar. São 9h40. Já passamos já minutinho. Passamos do horário. Mas começamos atrasado. No caso, você está trabalhando numa firma, outra está trabalhando... Atualmente, eu trabalho na área administrativa, né? Trabalho no Alguém tem que trabalhar. Eu trabalho na área administrativa. Já que eu fico aqui na... Só Jesus sabe, então tá. Trabalho na área administrativa e também trabalho como autônomo, né? A parte de redes sociais. Eu falei da Érica, que trabalha com redes sociais, mas também nosso irmão, o pastor Arão, também trabalha também administrando redes sociais, né? Crio post, né? Trabalho com a criação de posts criativos. Gerenciamento de redes sociais das igrejas, né? De igrejas. Então, você que tem dificuldade: ah, pastor, eu tenho trabalho, não tenho tempo. Então, você entra em contato, a gente cria um plano, né? Um plano básico aí, te dá toda a assessoria na parte do logo, na parte da criação de post, a divulgação dos cultos, criamos um cronograma mensal, né? Damos todos os suporte. E além de eventos também, né? Se precisar. E o telefone, fazer um evento na igreja. Você que quer ajudar. Não, tem uma farinha, rapadura. É só você ligar, né? Ali, né? Mandar uma mensagem: pastor, queria saber, me ajuda aí na divulgação, né, da igreja. Eu trabalho especificamente, irmãos, voltado principalmente para o público evangélico, né? Para a igreja, você que tem um negócio, né? A gente pode fazer alguns posts patrocinados também, linkar um ao outro, né? E assim. Fazer um trabalho voltado principalmente para a igreja, né? A gente vê muitos irmãos, em nome de Jesus, não fica fazendo esses banners com 70 mil fotos, não, irmão. Que não cabe a cabeça dos irmãos. Corta o braço, corta a cabeça, meu Deus do céu. Porque eu acho que é uma disputa agora de algumas igrejas para ver aquele banner que vai com mais pessoas. Não dá para ver. Um coloca um monte, o outro coloca outro monte, outro coloca.
Aí eu fui fazer um lá, coloquei 6 e tava bom, foi 5. Só... Não, o irmão falou... 5 ainda, acho que tava muito. O irmão falou, pastor, mas... quero fazer o culto, quero já fazer... Já vimos com tanta quero foto de gente... Quero fazer a campanha que... de 14 dias, se eu colocar foto de todos os pregadores... De e todos os cantores... E meu irmão, pra quê? Faz a mesma coloco, arte, a mesma arte, só troca foto. Vai trocando só pregador, cantor, é melhor. Eu faço, eu tô fazendo ultimamente e assim. Aí quando a pessoa fala, põe a foto de fulano bem grande, eu digo, eu não faço. Ó, a minha esposa, ela foi fazer um cartaz, ela não sabe fazer direito, mas ela foi fazer, ficou bonito o cartaz, hein? O que, que ela fez? Era 3 dias a festividade das irmãs. Ela colocou algumas na... Em vez de colocar 12 pessoas num cartaz só, ela colocou 4 num cartaz, ou foi 5 num cartaz, 4 para cantar e mais o pregador no outro, ou seja, 5 pessoas num cartaz, que era 4 cantando e o pregador, 5 no outro, e 5 no outro, dividiu, era, ia ser 15, tudo de um só. Irmãos, em nome de Jesus, põe o texto bíblico, põe uma palavra de Deus, que é o principal, nome da igreja, endereço e o tema, né? Aí põe a cara de todo mundo, põe lá, irmão, não tem tema, não tem uma palavra de Deus, não. O nosso foco é evangelização, é levar a Cristo às pessoas. Chegou uma pessoa aqui direto. Ó, tá chegando uma gente. Nós estamos indo encerrar, gente. Tá chegando gente, ó. Cruz das Almas, Bahia. Cruz das Almas, Bahia. Ei! É minha sogra, rapaz. Eita, não fala da sogra, não, que ó. Minha sogra, não é Eusébia, né? Para os íntimos é Bia Lima. Bia Lima. Nossa, é o ouvinte assíduo. Sua sogra. Deus abençoe. Deus abençoe a paz do Senhor. Ó, eu sei que lá na sala dela deve estar. Olha, meu Deus, não é revelação, não. Ó. Irmã Eusébia aí no seu sofá vai ter. A Camille, que é de São Paulo. A Eusanita. E vai ter também, sabe quem? Ariane. E o seu Wilson. E não é revelação, não. É carne, é bife. Deus abençoe. Deus abençoe todos aí da Bahia, hein? Ô, Bahia! Ô, povo abençoado da Bahia. Deus abençoe. Deus abençoe. Falar em Ariane também. Falar em Ariane também. A Ariane também, mandando aqui boa noite, nossa amiga Ariane. Ariane Marques, só confirmando aqui, Ariane Marques é minha líder Tapoé. Ela quer que eu seja líder também, mas amém, eu não montei uma equipe ainda. No caso, a Érica também. Manda a Érica promoção, Santos. Érica, porque ele não está mandando promoção, não. É, querendo comprar, a Érica, a Ariane, líder Tapoé também, ó. E outra, veio aqui, ganhei tanto presente. Tu viu o que o povo tá pedindo aí? O quê? Cadê? Eu não vi ainda, não. Faz vigília. Eita, rapaz, madrugada. Aqui, tem... vamos fazer. Vamos fazer aqui, ó. Aqui o quintal é nosso. A pessoa é nossa fazer aqui. A madrugada do poder. A outra casa ali do lado eu aluguei aqui, só tem mais uma, mas é nossa aqui, ó. Pessoa fazer a madrugada do poder. Quem é aqui, irmãos, daquela época da rádio que você pedia a palavra? Ah, é? Lembra, hein? Que o pessoal pedia a palavra, pedia louvor, oração. Oração. É mesmo, Macedo. Lembra, nossa, Macedo? A gente pode fazer isso aqui, né? A gente pode fazer isso aqui também, ó. O Haroldo tá aí de fazer uma programação aqui, ó. Ó, desde o ano passado, não. Desde o final de... O ano passado foi... final de 2022, quando inauguramos. É. Ficou de vir fazer uma programação. O que os irmãos acham? Os irmãos acham que eu tenho condições de fazer um programa aqui? Coloca amém aí, quem quer. Só quem acredita nesse ministério. É, que ele apresente uma programação aqui. Quem acredita, coloca amém. Quem acredita, diga amém. Coloca arroba pastor Haroldo Cast TV. Coloca aí. Coloca aí, ó. Coloca amém. Pode mandar agora. Fala Haroldo, glória. E outra, isso serve para quem está assistindo ao vivo. E também falando agora para quem está no futuro, né? Quem estiver assistindo amanhã você também o programa. Isso, você que pelo Facebook, pelo YouTube. No site também tem uma aba lá também para comentar também. Então, coloca, você que quer que o Haroldo tenha uma programação aqui. Para ter palavra, louvor, para ter... Vai ter tudo vai aqui, ter de irmão. Tudo, vai ter tudo. Chicote, vai ter chicote. E é olho no olho. É, aqui. Então... Pode comentar quem está ao vivo e quem está assistindo você do futuro assim depois. Ó, já teve glória. Coloca aí. Ô, glória, ô, glória. Ó, já teve amém, glória, amém, olha, glória. Eita, ó. O Hélito é da bagunça. Viu? O Hélito é da bagunça? Se o Hélito estiver com a gente. Trazer ele aqui e o Adriano tem que estar no dia. O Adriano mesmo. O Adriano não aguenta, não, rapaz. Ó, minha líder Tapoé aqui, ó, a Érica. Ela colocou. A Érica não, a Ariane.
Ela colocou em breve terá a sua equipe. Recebe isso aí. Falar nisso, eu tenho que mandar pedido. Olha, eu tenho uns pedidos para mandar que eu não mandei esse mês. Olha, o vai chegar na tua casa. Gente, você que quer comprar Tapué, entre em contato comigo aqui, olha. Que vendedor Tapué também. Porque, tá bom? Ajuda. Pode entrar no contato aí do telefone da rádio que tá passando aí, o meu Vix. Entra aí também. Vou te mandar um catálogo completo. É produto de qualidade. É Tapué. Não é vasilhinha de plástico. É Tapué, hein? É show. Então... Eu já vou dizer bem assim. Se eu vim para a Cast TV, Rádio Cast TV, a minha patrocinadora já está aqui entre um dos ouvintes aqui, ó. Eita! Meu Deus. Tem uma patrocinadora já aí, ó. Teve um monte de ô glória, amém aqui, ó. A sogra não falou, misericórdia. A sogra não falou, não? Ô sogra, coloca aí, sogra do Haroldo, coloca aí, ó. Ah, não, ela colocou amém também, colocou amém, com certeza. Eu falei isso uma vez que o Glinda Alberto estava apresentando um programa à tarde no lugar do apóstolo Leandro. E aí eu estava lá na mesa de som, no outro cômodo ali na mesa de som, controlando lá, e eu liguei meu microfone e falei, vocês que concordam que ele tem uma programação aqui, só que o estilo dele era diferente, era mais de negócio. Mas o pessoal que estava assistindo um dia gostou também daquele jeito. Aí eu falei, quem quer que ele tenha uma programação aqui, diga amém. E ele ficou assim, meio, eu nunca apresentei, eu estou aqui a primeira vez. Aí pastor Elias, eu não tinha nem falado com ele. Falei, o pessoal quer, hein? E o programa aí ele começou e, graças a Deus, está tendo sucesso na área dele, assim, que é sobre negócios, né? E gostou, né? Vamos ver, tá a critério agora dele ver o dia, o horário, tudo certinho. Aqui, o motorista já está aqui, ó. Patrocínio, motorista, tá aqui, equipe, fazer um agito aqui, hein? Fazer um agito aqui, gente. E outra aqui, aí vê o horário. Mas não dá para fazer cedo porque eu trabalho. Não tem problema, a gente começa 9 horas da noite aí. Beleza, vai ser a noite do poder. Não tem problema. Começa aqui e eu ali, só ali, controlando os computadores. Eu quero alguém aqui na mesa comigo. Não, vai estar você aqui, você traz pessoas aqui para agitar. Eu vou estar ali, controlando as coisas ali. E aí, gente, vem que tem, hein? Já saiu um chama ali, ó. Chama aí, ó. O Everton já quer vir. Cidade Líder tá em peso ali, ó. É bom. Isso é bom porque faz um agito, divulga mais a igreja, divulga os trabalhos, divulga não só a igreja que você tá, mas outras igrejas, o ministério. A gente é assim, mas a gente é crente, viu, irmão? A gente é assim, mas eu sou normal, hein? A gente tem uma palavra de Deus pra sua vida, tem de tudo um pouco, né? Vai ter de tudo um pouco. Deus abençoe. Eu mesmo vou estar ali só dando risada. Gente, muito obrigado. Tinha tanta coisa para perguntar mais. Não perguntei nada. Só assim, onde você nasceu. Um bate direto aí. Como foi sua infância? Não perguntei. Tem uma rodada? Como foi sua infância? Foi sofrido, miserável. Não, mas nós não se aprofundamos mais na época do Amassa Barro. Eita, mas gente. Deixa para a próxima. Deixa com a próxima que já passamos, vai ter tempo. Você que entrou agora e não deu para assistir, não tem problema, vai ficar aqui, vai ficar no Facebook, vai ficar no YouTube, no site. Você que está pelo Face aí, você que está no YouTube ou no Facebook, vai assistindo depois, Depois é só, acabou a live, mas acabou. Entra que vai estar lá, gravado, você assiste. Moedo, quer saber quando é o próximo encontro? Eita, vamos ver um dia aí para marcar próximo aqui com ele aqui, Nós vamos marcar. E vamos ver também para ele apresentar a programação dele aqui, Nós vamos marcar, mas aqui, a Rádio Cast TV tem uma programação especial. Tem uma programação especial. Você que não é ouvinte da rádio ainda, ainda mais os irmãos ali da Cidade Líder, tem um dia aqui que tem uma programação especial. Tem programação especial. E outra, nós estamos atualizando o aplicativo. Assim que o aplicativo estiver atualizado, eu vou estar mandando para o pastor Haroldo, ele vai estar mandando para vocês, eu vou estar compartilhando. Por quê? Você pode estar trabalhando, no seu celular você clica, é lógico que não vai para assistir com imagens, né? No site você vê com imagens, mas no aplicativo é 24 horas de louvores, de louvor, e alguns programas, igual esse, vai ser repetido também. Durante a semana a gente coloca ele em áudio para repetir. Assim que nós atualizar o aplicativo, já vamos estar compartilhando novamente o aplicativo
Mas quem quiser entrar no site também, da radiocasttv.com.br, quem quiser entrar, não sei se já está liberado a nova, o novo domínio, né? Que nós colocamos, já compramos o domínio, tudo certinho para ninguém pegar. Porque tudo tem que ser registrado, né? Porque, pessoal, olho do peixe. É. Aí, mas ou entra pelo site normal, mas tendo o aplicativo também, mas se quiser o link, enquanto o aplicativo ainda está se atualizando lá, tem um atualizando, no caso, quem entende mais do que eu está fazendo isso, quem quiser o link, depois entra em contato, que eu passo o link da rádio ou o link do site, você vai entrar lá, e é 24 horas de louvor, e também repetindo alguns programas também, vai estar reprisando alguns programas. Gente, que Deus abençoe, pastor João Ramos, também que entrou também. Júnior. Júnior Lindo. É, não me é estranho aqui, cadê? Lindinal. Ah, Deus abençoe, opa, Deus abençoe, Júnior. Júnior, eita, Deus abençoe. E ele tá longe, ó, ele tá, ou já voltou aqui pra... para São Paulo, não sei, ele tava no Nordeste, tinha ido para lá, o Júnior, é ele mesmo aqui, eu tô sem óculos, tô meio sem chegar, de... mas é ele mesmo, nossa irmã Elisângela, eles estão aonde? No Ceará, se eu não me engano, me confirma aí, Júnior, onde é que você tá? É no Ceará mesmo, ou é em Alagoa, Maceió? Ele colocou, eita glória, bênção do céu, Deus abençoe, irmão Júnior, é o Júnior mesmo, Júnior da irmã, eita, agora fugiu o nome aqui da irmã. Cadê a irmã dele? É Elisângela, Rosângela. Eita, irmã, me perdoa. É alguma coisa, Zângela. Me perdoa, mas Júnior é abençoado, amigo nosso. É que a foto tá bem pequenininha e eu já com óculos enxergo um pouco. Sem o óculos. Elito, já... O Elito mudou até a foto, sabia? Porque nós olhou e... Ah, é? O Elito mudou a foto aqui, ó. Mas continua com boné. Ah, não, mudou só a outra foto aqui, ó. Tá sem boné? Gente, obediente é uma coisa, né? Eita! Gente, muito obrigado. Deus abençoe. Um prazer estar com todos vocês aqui. Tá bom? Continue aí na Rádio Cast TV. Deus abençoe. Colocando. Não esqueça. Ó, 97 comentários. Não ali, esqueça de ajudar, povo de Deus. Ó. Precisamos da sua ajuda. Ó, colocando aqui, ó. Ó, pessoal. Deixa eu voltar aqui por coisa. Bênção. Colocando. É que eu fiquei mais coisando, não coloquei ali, que o pessoal gosta quando aparece os comentários na tela ali do celular, mas encerrando, vamos encerrar? Encerrando, eu quero encerrar. Ó, você não esqueça de ajudar. Gente, temos aí uma pessoa para ajudar e precisamos da sua colaboração, tá bom? E o Pix é fácil, viu? Pode ser o valor que você sentir no seu coração e sem sentir também, porque tem coisa que a gente... É, tem sente, coisa, né? Que tem gente que fica... Ai, não, eu não fiz não porque senti, eu não senti. Eu não senti de Deus. Gente, não precisa sentir de Deus. Basta você ter sensibilidade. É, igual agora há pouco eu estava falando, e eu me segurei para não chorar, eu falando, não com hipocrisia, não, mas assim, gente. E eu falei, esse mês de janeiro e fevereiro, o Pix que entrar... O dinheiro que entrar no Pix vai ser para ajudar essa pessoa, essa amiga que está precisando, tá bom? Está precisando bastante. Não, a gente não fala o nome para não expor a pessoa, né? A gente precisa, mas a gente vai se virando. Eu faço o bico, faço serviço ali. Mas essa pessoa está precisando. E é uma pessoa que ajuda muita gente, já ajudou muita gente. E na hora que está precisando, tem muita gente virando as costas, né? Então, você que pode, seja qualquer valor que vai ser encaminhado para ela. E outra coisa, nós também estamos arrecadando também alimentos também. Ah, eu não posso ajudar com dinheiro, não posso. Seja alimento, seja uma cesta básica, seja um pacote de arroz, seja o que for. Me procura, procura o pastor Haroldo, procura... Ah, eu vou deixar aqui na igreja, aqui na igreja lá com o pastor Haroldo congrega. Ah, eu vou deixar na igreja, eu vou entrar em contato com o pastor Gilson para entrar em contato com a rádio, com a Josiane... Entre em contato, mas ajude. Quem pode ajudar com Pix, ajude. Nós vamos ajudar essa pessoa. E quem pode ajudar com alimentos também, que nós temos uma pessoa para ajudar também com alimentos também, entre em contato, nós vamos estar buscando, ou você traz, deixa em algum lugar, a gente busca, tá bom? Não estamos aqui para expor. Se você fizer questão da gente
tirar foto ou filmar, contanto que você não poste nas suas redes sociais isso, que eu acho ridículo, a pessoa que ajude sai postando, né? Mas se você quiser uma confirmação que foi tanto alimento ou ajuda para a pessoa, a gente tira uma foto, faz uma chamada de vídeo, é melhor, né? Fala, ó, estamos aqui, ó, com a pessoa aqui, só não divulga para não expor a pessoa, mas é uma pessoa, sabe, tem que ajudar a pessoa que já ajudou bastante pessoas e agora está precisando, e a gente não pode estar virando as costas. Então, o Pix é 11 960 980 0742. Ou você que quer ajudar com alimento, entra em contato no nosso zap. O zap é o mesmo número do Pix. É o mesmo número. Entra em contato e nós vamos estar dando um jeito de buscar o alimento, o que for, tá bom? E Deus abençoe a todos. Já vamos encerrar. Gente, eita, faz vigília, meu Deus! Olha, logo, aqui, logo, a vigília do fogo. Logo, vamos, logo vai ter, ó. O pandeiro tá aqui, ó. O violão que eu não trouxe, né? Ei, vai ter violão. Mas pandeiro eu nem sei tocar. Parece que começou agora. Gente, já estamos uma hora e pouco aqui falando. E eu falei, ó, hoje vai ser uma hora só de programa. Já estamos para uma hora e 46 minutos, ó. É porque, e eu não falei quase nada, viu? Porque eu falo bastante e também eu aqui falando bastante dessa ajuda aqui. Não, né? Mas é bom, vale a pena. Que é bom, né? Gente. Não adianta, eu amo a Deus e não, gente. Se eu pudesse, eu ajudava sozinho, mas é porque no momento não estamos podendo. Então nós temos que fazer o quê? Estamos aí nessa corrente solidária, buscando mais pessoas. Tenho certeza que Deus já tocou no coração das pessoas. E outra, eu sei que quem vai ajudar não vai ajudar com interesse nenhum, mas as pessoas que ajudar, tanto no Pix ou com alimentos, nós vamos estar pegando o nome das pessoas e vai estar concorrendo, ó, algumas canecas dessa aqui. Deixa eu encostar mais próximo aqui, ó. Rádio Cast TV. Caneca da Rádio Cast TV, tá bom? E outra, as pessoas vão estar concorrendo a canecas dessa aqui da rádio. E outra, a gente pode fazer personalizada a caneca. Personalizada. De um lado coloca o logotipo da RádioCast e do outro lado coloca a foto da pessoa que for sorteada, ou das pessoas que for sorteada, né? Então, quem for sorteado vai ganhar a caneca com o logotipo da rádio e do outro lado a foto da pessoa que for sorteada, né? Abençoando com qualquer valor, você já está concorrendo a essa caneca. É no Pix 960-980-742. Doou, já está concorrendo a esta lindeza aqui, ó, que é essa xícara aqui. Deus abençoe Deus os abençoe. Nossos irmãos, viu, da Cidade Fica à Líder. Para despedir, Deus abençoe os irmãos da Cidade Líder, são os irmãos, né, que interagem bastante, graças a Deus. E aí, como eu já falei, né, terça-feira tem mais, você que tem vontade de conhecer o pastor Haroldo, assim, a nossa equipe ali. Estamos na rua João Pessoa, número 486, no Parque Jandaia, onde Deus tem uma palavra para o seu coração. Inclusive, o nosso irmão que vai ministrar entrou aqui na live hoje, que foi o nosso irmão André, né? Então, a igreja participou da live, o pregador participou, a esposa do pregador participou, e é bênção de Deus. Então, terça tem mais, quinta tem mais, e para a igreja ali, do Parque Jandaia. E o endereço é? Rua João Pessoa, número 486, Parque Jandaia. Já vou convidar aqui. Igreja? Igreja Assembleia de Deus, Cidade Líder. Já quero convidar também o pastor Renilson. Estou colocando aqui, ó, leva a irmã Nice. E Nice é a sogra dele, rapaz. Isso é uma baiana arretada, sem papa na língua, rapaz. Essa. Ai, pode terminar aí. Então, Deus abençoe. Então, os irmãos. É, vou convidar o pastor Renilson para estar ali no Parque Jandaia também, que ele está me devendo uma visita, mas ele vai estar ali também indo ministrar a palavra. E vou levar também a igreja lá no Piratininga, né, o irmão Hélito? Quando a gente estiver no mistério, no mistério da van aí, nós vamos juntar o povo para ir lá no Piratininga. Ó, o Hélito disse que merece um incentivo. Merece. Vou levar terça-feira, irmão, chocolate para você. Você que quiser, vai terça-feira lá com o pastor Valerio. Ele tá querendo a caneca, pelo incentivo. É. A Samanta também, a esposa dele, colocou: eu quero a caneca. A Samanta vai entrar agora. Deixa Deus te usar, vaso aí, ó. A Samanta vai entrar no contato do pastor Renil. Você vai dizer que vai doar algo lá, ó, também. Eita, é de Deus. A Samanta vende uns produtos, tem uns mistérios lá também. Doa alguma coisa aqui na rádio, ó. Você também. Se doar, fica aqui, ó. Doa também os negócios para nós colocar para decorar aqui.
E outra, também é você que quer também doar alguma coisa para nós fazermos até um sorteio para arrecadar, para ajudar essa pessoa. Isso, um produto. Doa alguma coisa, doa um produto. Sabonete, alguma coisa, a gente embrulha bonitinho assim, ó, faz uma cestinha aí. Meu Deus, acho que faz Deus, um sorteio. Deus está né? Faz sorteio. Agora a gente tá faz lá, uma. Como é que fala? Vende os bilhetinhos do sorteio, da rifa, do que for. E para também estar tá ajudando também, gente. E o que for para enfeitar a mesa, ou aqui, ó, manda os produtos, a gente coloca, já faz divulgação sua aí, irmão, na faixa, ó. É, aí, ó, uma mão lava a outra, né? Dá uma ajuda e nós divulga aí, graças. Deus abençoe os irmãos. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor resplandeça sobre a tua vida, sobre a tua família, que os seus planos, os seus negócios, a sua vida espiritual, a sua vida sentimental, o seu casamento em primeiro lugar, porque a igreja nasce da instituição chamada família. A sua família tem dono, o seu lar tem dono. E eu tenho essa palavra de Deus para encerrar essa live para você, dizendo: Deus está no comando da sua vida. Guarde essa palavra na tábua do vosso coração e sempre que puder, compartilhe e divulgue essa rádio, porque ela é bênção na vida de muitas pessoas. Deus abençoe todos vocês e um forte abraço. Deus abençoe a todos. Fica com Deus. Amém. A paz do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe. Uma boa noite a todos e uma ótima semana, em nome de Jesus. Segunda-feira estará aqui Alexandre Bacan, nosso amigo, hein? Família tradicional, família Bacan tradicional aqui em Guarulhos, hein? Quando fala tradicional, é que é uma família aqui, que a família... Aqui, todo mundo é bom aqui de Guarulhos, mas é uma família tradicional, muitos anos aqui, empreendimentos. Entrou agora Valt Pinheiro também, nosso amigo, nosso irmão. Valt, vamos marcar de novo para você estar aqui conosco, hein? Não corra não, Valt. Ele veio da outra vez. Jota Neto também tinha entrado, viu, Jota? Neto também, o João Neto também. Contabilidade da JN, contabilidade também, ó. Começo de ano. Você que vai fazer o seu serviço de contabilidade, eu indico. É que agora eu esqueci onde é que está o post aqui com o contato dele. Mas entre em contato comigo aqui. Entre em contato no número que está aí. Que eu indico aí, ó, a JN Serviço de Contabilidade. Porque o pessoal vai ter que fazer declaração de imposto de renda, começo de ano. Aí, ó, um bom contador, que é um contador para sua loja, para o seu mercado, para a igreja. Eu não sei se ele trabalha também na igreja, que tem contador que é mais especialista em igreja, né? Mas igreja então, ó. J. Neto aí, o João Neto, tá bom? Da JN Assessoria Contábil aí. Você que precisa agora, não está aqui ali o número de telefone, mas entre em contato comigo que eu indico, que é um amigo meu de muitos anos, né? Então eu indico ele. E o Valt colocou, olha a hora, já estamos encerrando, Valt. Deus abençoe, vamos marcar também para você vir aqui novamente. Você veio quando estava ainda... O cenário diferente, o estúdio era do outro lado diferente, mais meia boquinha, então eu quero chamar você novamente agora, tá bom, Valt? Vamos marcar e não corra não, meu amigo. Deus abençoe. Eu estava falando com o Júnior hoje, Valt, lembra do Júnior, o Mauro Júnior? Aí eu falei também com o Júnior, hoje conversando com ele, e aí ficamos de marcar também para ver um bate-papo, nós tudo junto, eu, você, o Daniel, ele, tá bom? Mas vamos estar marcando, mesmo que não der no mesmo dia dele, mas vamos marcar com você aqui. Deus abençoe a todos. Tenha uma boa noite. Opa, o Valt colocou aqui sobre o Neto. Aqui colocou, ó, é o Neto Lima. Ele colocou aqui, ó. Esse eu indico. Eu também indico o Neto também, amigão meu aqui. Tá bom? Deus abençoe você, Valt. Abençoe também a sua empresa também. E dê muita prosperidade e sucesso aí, meu amigo. Gente, eu vou encerrando que... O programa eu diminuí para uma hora e quinze, 1h20, mas já estamos inteirando umas 2 horas, gente. Estou encerrando. Gente, amanhã vamos estar aqui com, no caso, uma entrevista com um comediante, né? No caso, nem é o comediante, ele vai estar os que promovem os eventos dele, vai estar aqui dando uma entrevista e tal, e amanhã, 19h. Segunda-feira próxima, Alexandre Bacan, tá bom? Deus abençoe a todos. E estamos vendo também com a Rosana. Rosana, irmã. No mês dela volta para Paris novamente. Então, nós temos que aproveitar para entrevistar enquanto ela está aqui. Fizemos uma entrevista com ela, direto de Paris, o ano passado, por videochamada, dividimos a TV no meio assim. Foi muito boa a entrevista, ela, o marido dela, que é português também. E ela falou comigo no zap, ontem, caindo, dia 29, está voltando
para Paris, né, que ela mora lá. Mas eu falei, opa, calma aí. E ela vai vir me entregar a minha miniatura da Torre Eiffel, que trouxe para nós lá. Então, a Torre Eiffel original eu tenho. Ah, pode ser assim também, quando eu não tiver, não puder vir, você pode me chamar assim na webcam também. Eu venho. O Wellington colocou, quando Deus está no negócio, não tem hora. Eita, glória! Eita. Gente, Deus abençoe a todos. Fique com Deus. A paz do Senhor. Boa noite a todos. Tchau, tchau. Não tem fundo musical com o estagiário, não veio? Mas estamos terminando mais um cast entrevista. Tchau, tchau. Fui. Agora deixa eu estar encerrando aqui.